Quer dizer que tá gravando? É Quer isso. dizer que tá gravando? Salve, rapaziada! rapaziada. Ih, qual foi? Atropelou. Ah, agora não. você vai, agora você vai. Salve, rapaziada! Como <laughs> vocês estão, mano? Começando mais um celular podcast e dessa vez com. No Domingão? Dessa vez começando no Domingão. E aí, ó, segura nesse vídeo aí, porque hoje você vai pegar um conteúdo muito diferenciado e vai largar a mão de ser um Zé. <laughs> é sério, é sério, é sério. Eu, tô, eu, por exemplo, tô cansado de ser um Zé, meu amigo aqui também. Nossa, é demais, velho. <laughs> E, e hoje, rapaziada, fica aí nesse podcast que eu tenho certeza absoluta que você vai aprender muito e, e outra e outra estratégias que a gente usa e que nosso parceiro que veio aqui hoje também usa para fazer a grana que ele faz. E, por exemplo, hoje eu ganhei 100 dólares. Eu vou falar como eu ganhei 100 dólares Nossa, fácil. Cara. Eu fiz uma aposta com meus amigos que se eles comprassem X coisa... <laughs> Posso falar o que quer? Tá, pode, tá mano. Foda Ó, o vape, rapaziada. Todo mundo conhece o vape. Comprou um vape aqui em casa, tem que transferir 50 dólares em Bitcoin pro outro. Tá? Então, ontem, hoje, os caras me apareceram com um vape novo. Então, dá 50 dólares de cada um. Então, hoje eu ganhei 100 dólares não, em não Bitcoin. Não, não é de cada um, não. Mas, mas, enfim, rapaziada. Ele mudou a aposta agora. É, se você já tá aqui, mano, é meio que que você se inscreve no canal é, Segue no Instagram E dá um like no vídeo, mano Que é o principal, mano Que esse vídeo vai estar tá cheio de conhecimento foda Que você não acha qualquer lugar não, viu, mano? Não. Só aqui no seu podcast Só no seu podcast E ainda mais na Austrália, né, rapaziada? Eu, se liga Então é isso se, é, Dá o like no vídeo E ativa o sininho Só isso Só, se, só At, ativa Ativar o sininho é muito, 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 muito importante, tá? É... Como está tá se sentindo, pai? Mano, eu tô me sentindo incrível hoje, rapaziada. Porque é sério, hoje o podcast de hoje eu tava falando com os Mike, mano, eu tô ansioso porque vai ser um, vai ser um podcast diferente para todos nós. E o nosso setup está crescendo cada dia mais. E é só o começo, rapaziada. Hoje a gente vai falar muito sobre isso sobre construção de sonhos, sobre realizações deles. E parar de realizar o sonho dos outros, né? É, e para de realizar o sonho dos outros. Isso, isso é uma coisa que tá batendo muito pra gente aqui na Austrália, mano. Nossa senhora. O sim, Pedrinho, mano. por exemplo, ele não tá cansado de trabalhar em obra. Não, né? mano, eu adoro, mano. Todo dia eu acordo de manhã, 7 graus, mano. Eu tem isso cara. caralho pra trabalhar na não obra. Não dá, mano. mano, juro pra você, eu acordo, olho essa vista e eu falo, eu tô afim de pegar um busão e ficar sujo no trampo. <laughs> mano. O que que eu posso fazer hoje pra deixar alguém mais perto do sonho dele, eu mais longe, longe do, do meu, <risos> <risos> E fazer alguém feliz. <risos> <risos> vendedor de hora profissional. <laughs> eu sou, mano, eu sou profissional e vendedor, hora, mas isso tá pra acabar. Rapaziada, principalmente depois desse podcast. Nossa, esse aqui vai dar vários insights pra rapaziada. Mano, já vamos começar então com o cara? Mano, Ó, vamos chamar o homem. O, o nome homem, dele mas... é Giovanni Casimiro. O link, o Instagram dele tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Pode vir, homem, pode vir. <laughs> pra Olha o sorriso desse cara, <laughs> mano. Não, é, o, é, é o sorriso da riqueza, rapaziada. <laughs> Ai, que banda. Bota o seu microfone aí, o seu fonezinho. Seja se muito bem-vindo. Sinta-se assim em casa. <laughs> Só não Ai, mexe mãe. nada. <laughs> desculpa, desculpa deixa eu voltar aqui. Não, não vai ficar tímido, não, né, mano? Você fala não. que. Ó, e o microfone cadinho mais perto da boca, assim, ó. Ah, tu conseguiu falar aqui assim no microfone, assim, ó. Perfeito. Assim, ó, é mano. bem direcional, assim. É, amazing, amazing. Ele, ele tava falando pra gente no começo do podcast que ele é incomodado com a voz dele, mas hoje o hoje Deus ele vai ter voz. que se engolir, mano. Hoje vai hoje ter eu que, que ter se engolir. Escutando o dia inteiro aqui a minha voz hoje. <laughs> mano, então apresenta pra, pra rapaziada aí quem, quem é o Giovanni. O que, que o Giovanni faz aqui na Austrália, mano? Meu nome é Giovanni, uhum. tenho 27 anos. Cheguei na Austrália aí faz fazem seis anos, quase sete. Cheguei como estudante, saí do Brasil, nunca fiz faculdade, não gostava de estudar, não fazia nada no Brasil. <risos> <risos> Achei que era o único. Não, Achei que era o único, velho. Eu estudar, não sabia o que eu queria da minha vida. Cheguei só por causa da minha irmã, minha irmã chegou na minha mãe. Falou, você não pagou faculdade para o Giovanni, você pagou para mim, então paga o intercâmbio. Aí minha mãe fez as contas, tudo, dava para ela pagar, parcelou tudo. Me deu mais uns, eu falo, dois mil dólares, mas eu acho que foi menos. Falou, ó, Vai pra Austrália e se vira se lá. Se E aí você veio pra Austrália com. Você veio pra Austrália com dois contos pra se virar? Até é menos. Eu não lembro quanto que foi uhum. o certo, mas eu falo dois mil dólares pra não falar mais do que eu vim. Uhum. Caralho. Mas aí eu cheguei aqui comecei a trampar em obra de estudante, não sabia nada de inglês, não sabia o verbo to be, não sabia contar até Nossa. 10. Eu acho que é. eu nem sei o que é verbo to be até. <laughs> cheguei no Beginners ali na escola, uhum. não entendi o que a professora falava, não sabia encontrar a minha sala, não sabia nada. Uhum. E. Parece que instalar um de dedo, as coisas mudam aqui na Austrália muito rápido, assim, é, são muitas partes. Muda pra caralho, né? Você falou que você tinha começado, a gente tava trocando uma ideia no backstage, by é. the way, e você falou que você tinha começado com obra aqui, não era? Eu comecei, maior parte do meu tempo aqui na Austrália eu trampei com obra, cheguei sendo Labor, aí Form Work, aí fui pra Labor geral, trabalhei em Labor de casa, trabalhei limpando obra, varrendo, enxugando água. Olha, já cara. chegaram a me dar esponja assim, falavam aquela piscina, seca a piscina não. que choveu, precisa pintar. Pegava a buchinha assim e espremia no balde. Oh, mentira, Ficaram velho. O dia inteiro porque os caras não isso. teve a moral, moral de, de comprar, comprar uma, uma bomba. Punk, né? <laughs> então, já, coisa os carabuzos, né, mano? De... Nossa, Nossa, os carabuzos, é cara né, mano? É porque tem gente que aceita. Tipo, você aceitou. Né? <laughs> Fazer o quê? Não sabia falar inglês, não sabia xingar os caras. Então, tipo, já cheguei. De... Uma vez o meu cunhado, eu vim com o meu cunhado também. Ele, eu liguei para, para ele falei: "Mano, não aguento mais, tô saindo". Deu 9 horas da manhã, eu peguei e saí da obra. Falei: "Não tem mais como, não dá mais para mim". No dia seguinte eu voltei. "Não tem o que fazer, ou você se aceita ou você volta pro Brasil". chega uma hora que você fala: "Não, vou mudar de vida". E tem sem de outro trampo com certeza. Né? <laughs> Ai, Era um bagulho até que eu tava falando hoje que a gente decide mudar muitas vezes assim que a água bate na bunda, né? Sim. As pessoas esperam a água bater na bunda para decidir a mudança, né? Uhum. Eu tô sentindo que você quer falar um negócio aqui. É, tá, quero não, vou continuar falando. Não. Não, e eu, eu sinto que. É, é, e é um bagulho muito real, né? Porque as pessoas esperam algo bater na bunda. Eu, por exemplo. Eu esperei cansar muito da obra pra eu falar, mano, deu, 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 deu. Chega. Tô cansado de chegar em casa, cansado de investir energia nos outros. Machucado, deu tempo, machucado, sujo. E, mano, eu, eu, eu sempre falo, eu sou muito mais que a obra, mano. Tem que sair da obra. Não, mas você tá no caminho certo. O problema é as pessoas que pensam, vou sair da obra, sair da obra e não sabe o que fazer. Entendi. Igual, eu saí da obra quando o business que me deu bastante dinheiro aqui na Austrália foi apartamento. Eu ganhei bastante dinheiro alugando apartamentos para estudante, Airbnb, uhum. esses negócios de aluguéis. E aí eu só fui sair da obra depois que eu tinha 10 apartamentos. Nossa. Então, eu só sa... E eu ganhava 65 a hora na obra, eu cheguei a ganhar. Meu aqui. Deus. Ah, caralho, velho. Então, tipo. Todo mundo falava que era maluco na hora que eu ia falar, eu vou sair da obra, porque eu ganhava 65 a hora, trabalhando 40, 45 a hora a semana. E de domingo, às vezes, meu boss falava, oh, eu vim fazer um trampo de domingo e ganhava dobro, assim. Meu Deus! Tipo, o overtime, velho. dobro ali. Caralho. Ele gostava de mim, falava, você é responsável, você faz os negócios tudo certinho. Eu vou te dar os mesmos direitos de um australiano. Então, eu tinha tudo que um australiano ganhava, ele me pagava mesmo ali como estudante. Nossa, que maravilhoso, velho. Então, eu... tr que trampo que era esse? Na obra? De carpinteiro. Eu, mo... eu fazia a forma do elevador na obra. Eu era responsável pela forma do elevador. Então, é uma plataforma que sobe primeiro que a laje da obra. Então, eu sempre ficou muito mais alto que a obra. Mas é basicamente a escada de emergência e o elevador de todo o prédio. Mas é o quê? É pra apoiar o elevador? Não, Não é tem. feito a forma do elevador. Então eu faço a forma pro concreto vir e jogar o concreto na forma. Tipo um formwork, assim. Eu faço a forma e os caras do estilo vêm, faz o steel fixer, tudo. A gente fecha a forma e o concreto vem para formar cima. só a parede do elevador. Ah, assim. porra. E, ah, e é porque você fazia a base de madeira, né? Sim, a, é a base tava. de madeira. Caralho, 60 conta a hora pra você isso, 65. Assim. Aí quando eu falei. Vou pedir demissão. Todos meus amigos falaram, não, você é louco, não faz isso, não ah, sei, sei lá. Que... Mas aí eu já tava com 10 apartamentos e já tava me dando o mesmo, o mesmo retorno financeiro da obra. Aí eu falei: a obra eu vou continuar com isso pro resto da minha vida. Uhum. Os apartamentos eu posso crescer. Uhum, tá então aí eu falei: só que eu não tenho mais como crescer mantendo a obra e os, os apartamentos. Um outro, né? Aí eu falei: não, vou com os apartamentos que só depende de mim. E naquele é... momento, você estava ganhando mais. Com obra ou mais com os apartamentos? Então, eu decidi largar a obra quando eu cheguei no mesmo patamar ali dos dois. Eu tava dobrando o que eu ganhava na obra nos apartamentos. Então, quando eu cheguei no mesmo nível, eu falei, ó, vou largar a obra. Porque o meu intuito sempre foi ter o meu próprio business. Mas eu falei, eu preciso de dinheiro, eu cheguei aqui com 2 mil dólares. Eu falei, o que eu faço? Vou ficar na obra. Mas antes disso, ainda tem... Passou por muitas coisas. Nessa mesma hora que eu ganhava 65, eu cheguei ganhando 20. Nossa! A, aí passou para 25. Aí um dia eu cheguei no, no meu boss e falei: Ó, quero ser contratado pela empresa, porque eu era subcontrato. Uhum. Aí eu falei: Quero trabalhar para a empresa, tudo. Ele falou: Não, vou falar com o dono da empresa. Aí eu tô em casa, minha mãe estava aqui na Austrália, minha irmã, tudo viajando a Nova Zelândia. Aí um, o dono da obra me ligou: Giovanni, falaram que você quer trabalhar para a empresa direta, tá bom. Quando você está pensando em ganhar? Eu falei: ah, não faço ideia, o justo. Na minha cabeça estava pensando em 30 horas, tudo. Ele é a 65 a hora tá bom para você <laughs> Mas você falou, bom, eu gosto da empresa, né? Então, fazer o quê? Mano, eu liguei o telefone, eu só falei, eu não sei se eu entendi certo, se eu entendi errado, eu não sabia o que estava acontecendo na minha vida. Só liguei pra minha 65 mãe. dólares por hora é um salário, tipo assim, estrondoso Para um estudante, tá ligado? Ah, tá. Mais que o dobro é, da média. Meu é. Deus do céu. Aí eu velho. cheguei assim, liguei para minha mãe e falei, mano, não acredito. Tamo rico. Liguei Tem... para minha atual namorada, que ela era minha amiga na época, falei, ô, oh, aconteceu isso, isso, isso. Ela, não, não pode ser. Eu falei, acho que é. Só fui acreditar quando a primeira semana caiu na minha conta. Até ali eu não tava acreditando. <laughs> tava trabalhando assim sem saber o quanto que eu ia ganhar. Estava trabalhando às cegas. Tava trabalhando às <laughs> cegas. cegas. Mas era tenso. Mas no começo eu fiz delivery. Eu trabalhava, tipo, ia às 5 horas da manhã. Ficava até umas 3, 4 na obra. Saía, chegava, pegava motinho, scooter, ia fazer delivery até umas 10 da noite. Porque eu tava na minha cabeça que eu queria juntar uhum. dinheiro para abrir meu primeiro apartamento, porque eu já conhecia o business de apartamento, sabia que era um bom business. Every estate é um negócio é. incrível. Mano. Então eu falei, eu preciso juntar dinheiro para isso, como eu junto dinheiro trabalhando. Então eu ficava obra e virou obra, virou obra, delivery Depois fiquei só obra, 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 abrindo apartamento junto. Caralho. Mas aí tem que abrir mão de muita coisa. Nossa, pra muita coisa, eu né? Mano, tu, aquele post que tu fez no Brasileiros Insignia, eu fiquei abismado. Não vou falar que eu fiquei, fiquei abismado com o estado que você teve. Eu queria saber quando você virou a chave que você começou a investir, tá ligado? Onde que você De onde veio essa vontade? Então, eu já, tive, já tinha uns três anos e foi nessa época que eu tava na obra, ganhando 65 a hora e com os apartamentos. Já devia estar com uns 10, 8 apartamentos ali e comecei a ver dinheiro. E falei, e o que eu faço com o dinheiro agora? Dinheiro na conta lá e eu sempre ouvi falar que de tempo deixar o dinheiro na conta. Eu falei, por que eu trabalhei tanto para só ver o dinheiro na conta? Eu preciso fazer alguma coisa. Uhum. E aí eu fui procurar sobre investimento, só que eu não achava nada de como investir aqui na Austrália. Nada de conteúdo, nada de conteúdo. Eu falei, eu preciso de alguém que me ensine a investir e que não more no Brasil, porque as pessoas que moram no Brasil só sabem investir no Brasil. Aí eu achei um cara da Inglaterra. Só que eu tinha que pagar ele em euro. Nossa senhora. <laughs> em libra, na verdade. Não. E aí deu tipo, coisa de 300 dólares. Eu falei, será que eu pago 300 dólares, 350 por 30 minutos de consulta, só para o cara falar o que eu tenho que fazer para investir? Eu falei, ah, conhecimento, eu vou pagar. E desde aí eu falei, eu não, um pouco mais dinheiro com conhecimento. Eu pago, o que que gasto muito dinheiro com, o, com conhecimento. Que da hora. E aí eu paguei ele me ensinou assim... E aí, eu comecei a investir, investir por causa que eu vi o dinheiro parado na conta e falei: eu preciso entendi. tomar uma atitude. Mas eu sempre gostei de ter o meu próprio negócio, eu sempre tive esse negócio de cabeça de juntar dinheiro, de pagar o preço, de, de fazer Pô. acontecer. Eu falo: não sou melhor que ninguém. A única coisa que eu sou melhor é em fazer acontecer. Eu falei: pode ser a coisa que tiver. <laughs> uhum. eu falei: eu igual, não entendo nada, não entendi. Agora eu estou fazendo curso, estudando um pouco mais sobre Instagram, marketing digital, tudo para uhum. fazer acontecer. Mas eu falo. Tem milhões de pessoas que fazem melhor que eu. Só que essas pessoas, às vezes, não têm coragem de fazer acontecer. E uhum. eu falo, eu vou pagar o preço. Estou pagando o preço já uhum. de botar a cara. meu maior medo foi de pagar o preço. medo maior que eu tive até hoje foi de... Será que eu pago o preço de anunciar para todo mundo que eu juntei meu primeiro milhão? Uhum. Aham. Minha, fami... <laughs> minha família não sabia. Ninguém tipo, não sabia? Só minha mãe, minha irmã, tipo, minha namorada, um sócio meu, tipo, pessoas próximas. Eu nunca postei no Instagram porque eu tenho uma vida muito humilde. Eu não tenho carro, eu não tenho nada, então ninguém sabia. Aí eu falei: Mas eu preciso de achar uma maneira de chamar a atenção das pessoas. Senão eu só você mais um. É. E ainda eu tenho 27 anos, tipo, novo, tudo muito não dá novo. credibilidade. Falei: Não preciso colocar isso. Falei: Vou ter que pagar o preço tipo, por isso. E, e já tá acontecendo com 50 seguidores, 500 seguidores. Acho que eu tô hoje. Já pago um pouco o preço de mensagem de tia por parte dos pais, que eu não falo desde os meus 13 anos, aparecendo. <laughs> vai aparecendo. Uns convites de amigo que, tipo, nem lembrava que eu existia assim, e agora me chama para um rolê, tá ligado? Caralho, ah, eu sei que Nossa. você tá falando, você tá falando tipo, assim, do interesse, é um é preço foda. muito alto. Antes eu tinha certeza quem era meu amigo ou não. Agora hum. é pessoas que vai aparecendo, só que é o que eu falei com a minha namorada hoje isso eu falei, e como diferenciar quem tá sendo gente boa, quem tá dando a chance mesmo, quem então. só não lembrava de mim agora eu tô aparecendo ali, a pessoa às vezes lembra de chamar, e diferenciar que quem tá tendo interesse ali mesmo é muito difícil, nunca vai saber achar a verdade a gente verdade. sabe bem hum. como é que é isso, tá aí. É. A gente dá pra sentir quando o cara vem pra conversar com você, o cara já tá com aquela segunda intenção então. de tirar alguma coisa, é, aos poucos tá a gente vai, vai, vai entendendo um pouco disso, é. eu, eu queria te fazer uma pergunta antes da gente continuar o um assunto é, você falou da sua história, que você tinha é. começado com Deliveroo, obra, etc... Sim. E ao é ponto que você tá hoje. Quanto tempo foi esse gap? Quanto tempo foi esse espaço? Qual que foi a diferença? Cinco anos? Três anos? Três anos. Uma porque década. Porque eu cheguei com 20, até 23, eu tava na obra como qualquer estudante, ali saindo, curtindo a noite, me divertindo, churrasco em Bondai todo final de semana. <laughs> uhum. Tava nessa vida assim. Corrida dos Ratos Brasileiro na Austrália. É. É, esse, mano. Tava essa, um ciclo sem fim ali que você ia ficar após da vida. E tem gente que eu conheço que está na Austrália há 10 anos vivendo nessa vida. Então, é. um julgo. Mas não é o que eu queria para mim. Hoje dia, o, mas hoje em dia eu não julgo, já julguei muito, porque eu não aceitava as pessoas aceitarem aquela vida. Uhum. Hoje eu aceito tem vida para todo mundo. Cada um pode tem ser feliz com o seu tipo, um uhum. um Eu entendo. Tipo de de vida. Eu entendo. Mas, mas me irrita um pouco. Ainda. Irrita, irrita. Eu sei que irrita. Então, <laughs> tipo, eu não queria ficar naquele ciclo do ratinho ali na roda uhum. e falei, vou sair. Então, foi. Dos meus 23 até os meus 26 anos que eu ganhei um milhão, assim. Mas por isso que eu falo, se você paga o preço, o resultado é muito rápido. Uhum, uhum. Não é investir, não é nada. É empreendendo que você vai ganhar dinheiro. Investimento, você vai, tipo, encurtar o prazo. Se é pra você alcançar em 10 anos, você vai alcançar em 6 anos. Uhum. Mas que adianta você investir 100 dólares por semana? Você vai ter o resultado quando você tiver 50 anos? Aí não vale a pena, cara. Agora, se você empreende e consegue botar 5 mil dólares investido por semana... Você vai ter um resultado muito rápido. Muito mais né? rápido, muito mais então, rápido. Tem o que as pessoas não entendem? Tem que achar uma forma de ganhar dinheiro, não é investindo. Investindo vai te ajudar muito, vai fazer você ter controle financeiro, você vai saber cuidar das suas contas. Mas o que vai fazer o diferencial é o, é o empreendimento, empreendimento, igual vocês estão fazendo. Podcast. De um dia para a noite pode mudar a vida de vocês, achar algum empresário, algum artista querer vir aqui, vocês acharem. Mano, vai ser de um dia um pra. Um episódio noite. que é. estourar no YouTube. E... É, é, alguma coisa, do dia pra. Agora, na obra, não, você tem certeza. Você pode passar 65 a horas, mas disso Você não esquece. vai passar. Você não vai passar disso. Esquece. Eu, você... Hoje eu tava até falando no meu Instagram, né? Não, não é o quanto você ganha, mas é o que você faz com o que, que você, você ganha. Faz. Tá ligado? Exato. E, eu, é e por exemplo, eu tinha, dado, tinha até colocado na legenda: meu boss, ele ganha mais que eu. Uhum. Só que eu tenho certeza absoluta que eu tenho mais que o meu boss. Tá ligado? Exato. Porque o meu boss ele não sabe onde colocar o dinheiro dele. Uhum. Ele vai, devolve pro business algumas vezes, aí vai e parcela o carro, depois pega o relógio dele de ouro e coloca no agiota, sabe? Tipo, é, é o jeito que o cara tá manuseando o dinheiro dele, não tá deixando ele crescer. É isso que eu falo. Eu, eu falo, eu não ganhei muito mais dinheiro que muita gente, mas eu soube administrar o dinheiro muito melhor que muita, que muita gente. gente. É. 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 Tipo, porque hoje eu falo, eu tava fazendo uma pesquisa no Brasil existe 240 mil oh, pessoas... Coloca o microfone com... um pouquinho mais para isso, isso aí, perfeito. No Brasil existe só 240 mil pessoas com mais de um milhão na conta. Olha... De 22, 220 milhões. milhões de pessoas. Uh -huh. Isso é, então, é menos de 1%. É menos 1%, de 1%. 1%. É 1%. E se você pega a estatística para menos de 30 anos, é ridículo. É ridículo, assim. ridículo, ridículo. Então, é saber administrar o dinheiro, é saber como fazer o, que o dinheiro crescer. E não tem segredo, é fácil. Tipo... Se você quiser, eu falo aqui, você vai pagar o preço, você uhum. vai conseguir. Uhum. Só que depende de pagar o preço, ninguém quer pagar o preço. Mano, é. você conseguiu juntar um milhão de reais, tá ligado? Menos de 30 anos de idade nas é costas. Que, como <laughs> é que foi o Menos feeling, 20, tá ligado? Sim. Quando você viu, ah mano, seis dígitos, assim, seu livro. Então, nível. Eu, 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 foi uma coisa também que eu, eu queria saber, a, já tentei cuidando ali das minhas finanças, saber o dia exato que foi a virada ali, tipo de 999 né, para um opinião. milhão. Mas... Não sei, eu sei que foi ali na próxima dos meus 25, 26 anos. E foi um negócio que aconteceu e, tipo, puro mérito ali que eu vejo hoje em dia. Eu, antes eu ficava pensando que foi sorte, será que foi sorte? Aí chegou o coronavírus, praticamente destruiu o business de apartamento. Ainda eu consegui sair ganhando muito dinheiro. E aí eu falei, o que eu faço agora? Tipo, será que foi sorte? Será que eu aprendi a ganhar dinheiro uhum. tudo? E aí do nada fui abrir empresa de removal, fui, comprei uma franquia no shopping da Brother e fui, fiz, tipo, fui crescer. E fui vendo que eu continuei ganhando dinheiro mesmo sem fazer nada assim, hum, e tipo, o corona quebrando. E o corona quebrando e muita gente perdendo emprego, falando, não tenho dinheiro, não tenho dinheiro. E foi ali, e eu falo, as coisas acontecem por algum motivo, porque quando o corona quebrou, eu saí com muito dinheiro, porque igual eu tinha 33 35 36 apartamentos Nossa então você pega cada apartamento quatro semanas de bonde tinha apartamento que eu tinha mais bonde do que quatro semanas porque para o dono me dá o falar ah, como você vai me dar para Business eu te dou um pouco mais aqui de aluguel um pouco mais de bonde para você ter uma segurança então eu peguei todo esse dinheiro um pouco mais ainda de de reservas futuras que tinha tudo eu estava com muito dinheiro em caixa e as ações, tudo no mercado de investimento derretido, de caindo tudo. Falei, agora é a hora. Então, fui, botei uma parte muito boa investida ali em ações, tudo. E hoje em dia, igual a minha carteira, por causa dessa época, até falei com o Gustavo, estava abrindo a minha carteira para ele, eu tive um rendimento dentro do Brasil de 50 e pouco por cento, que o meu patrimônio aumentou, Caralho. mas nos Estados Unidos aumentou 110%. Caralho, nossa senhora. Meu. Então, tive um. Ganho muito bem. Aí eu falo: se eu tivesse trabalhando com os apartamentos, talvez eu não teria ganho tanto dinheiro, sendo que eu peguei todo esse dinheiro e investi na hora certa. Uhum. Então. Mano, foi isso. Você tá, a gente tava falando agora um pouco das, da, do jeito que as pessoas olham e tal. Quando você fez lá o seu, o seu um milhão, mano você sentiu pessoas muito interessadas chegando perto? Tá ligado? Então, eu tipo... nunca demonstrei que eu tinha dinheiro, porque eu sou. Uso camiseta do queimart calça do queimart Eu não gasto dinheiro com nada. Perfeito. Igual eu não tenho carro, não tenho, já tive carro, já. Mas muito tempo eu alugo carro Igual tem concessionários que alugam por um mês, por hora, por dia. Uh -huh. Eu alugo muito. Minha maior tentação, postei acho que ontem no Instagram, era ter um Tesla. Tipo, Irmão. Depois que eu, depois que eu dirigi o Tesla, eu falei para minha namorada: "Vamos, eu vou comprar, esse. eu abri o site do Tesla, do, tipo para fazer o um pedido". Nossa. Falei: "Não vou, porque eu tô, eu tenho dinheiro para comprar hoje em dia? Tenho, uhum. mas eu vou estar antecipando, eu vou colocar tipo uma parte muito grande do meu patrimônio em um, em um carro". Uhum. Eu falando Você tipo, "Vai perder valor lá na frente". Vou né? perder valor lá na frente, vou perder dinheiro, sendo que eu, se eu pegar esse valor que eu sei de investimento hoje em dia, se eu pegar o valor desse carro e botar na bolsa de valores. Daqui a tantos em, anos. Em três anos. Você eu eu 10 Tesla. compro 10 Tesla. <laughs> Igual as minhas, <laughs> as minhas ações da Tesla, que eu comprei há três anos atrás, por exemplo, okay. já multiplicou. Multiplicou hoje em dia, acho que tá em quatro, três e meio, porque agora teve uma queda boa da Tesla. Uhum. Mas, tipo, se eu tivesse botado o valor de um Tesla, naquela época eu já estaria com você, três, três Teslas. Tesla. É então, por isso que as pessoas não entendem por eu falo, não compra carro, não antecipe os sonhos, não gaste uhum. dinheiro com relógio. Porque lá na frente você pode ter tudo isso e você vai ter muito mais do que isso se você poupar o dinheiro agora. Uhum. Giovanni, por que, que você. É, pessoas ricas só ficam mais ricas e pessoas pobres só ficam mais pobres. Exatamente, o dinheiro vai voltar. A pessoa sábia administrar o dinheiro. Eu posso chegar, eu tenho pessoas que eu explico de investimento todos os dias pessoa da família, tudo. E as pessoas não entendem, não aceitam o que é aquilo. Fala, não... O preço não pode ser tão alto para pagar. Só que é igual: eu paguei um preço três anos alto e uhum. hoje eu posso ter a vida que eu quero. As pessoas preferem pagar um preço muito pequeno e ficar tendo a vida até os 60 anos. Uhum. então tipo a diferença é essa que as pessoas elas podem perder tudo mas elas vão aceitar pagar o preço ali dois três anos de novo e vão recuperar todo o dinheiro agora o pobre não o pobre que é quinta-feira já começar a tomar uma cerveja sexta tomar uma cerveja sábado tomar uma cerveja domingo aí chega segunda-feira o pobre já está pensando na cerveja da quinta-feira de novo hum, exatamente <laughs> então mano. ele vê, o dia que ele tem para trabalhar ele vai trabalhar pensando na cerveja uhum. ele vai pensar uhum. na sexta-feira na, sexta na sábado pagar. tudo igual eu falo para minha namorada para mim não faz diferença domingo sábado tanto que estamos domingo é o nosso trabalho a gente está aqui trabalhando uhum. Igual eu falei para vocês eu acordei seis horas da manhã porque eu tinha uma consultoria com um cara de BH de Belo Horizonte Caralho. Então, é o único horário que eu tinha para atender ele. Então, mesmo depois que eu atingi já minha liberdade ali financeira, mais ou menos, eu continuo trabalhando e continuo abrindo mão, porque Lógico. eu sei que eu posso ir muito mais longe. Não ah. é onde que eu. Imagina com 30, 40 anos, é. tá ligado? Tipo, então, vai multiplicar onde... muito mais. Olha pô. o tamanho do mundo aqui. Mano. É. Tem muito lugar pra <laughs> é louco. Cara, e Giovanni, que, que Onde pra você na sua vida foi o insight que você falou assim, tá, você era o cara que não gostava de estudar, provavelmente você era contra os princípios de fazer a faculdade, seguir um alto nível, Sim. um alto cargo numa empresa e tal? Onde pra você foi o momento que você falou assim, mano, eu preciso fazer diferente? E... E sei lá, eu, faculdade não é o que eu quero. Tipo, eu, sempre, eu preciso fazer uma grana. Como é que eu, sua cabeça mudou? Eu sempre fui muito competitivo. Eu sempre gostei de ser o melhor nas coisas que eu fazia. Eu sempre, igual eu jogava jogo, por exemplo, vai Tíbia. Uhum. Um jogo de nada. Todo narger. mundo que jogava Tíbia ia ficar rico de algum jeito. É impossível, <laughs> isso é fato, mano, eu isso é Eu jogava Tíbia. Aí eu mano, virava a noite jogando, porque eu queria ser entre os meus amigos o melhor. Uhum. Então eu sempre fui muito competitivo. Mas no Brasil é foda, por causa que as pessoas ficam falando, se você não for bom na escola você não vai ser bom em nada uhum. e hoje eu vejo que todos meus amigos que eram bons na escola não se de tornaram nada, nada. <laughs> e eu falo é tem alguma coisa errada aí não, sei, errada não, não tá julgo, certo. porque a gente precisa de pessoas que estudam o médico precisa estudar, nunca vai poder parar de estudar um médico, tem áreas que são essenciais, que precisa estudar, não tem como e graças uhum. a Deus existe pessoas que que gostam de estudar. Não, não sou eu. Não essa sou pessoa, eu, tá ligado? Não sou essa pessoa. Você contrata esses caras, né? Mano? Sim. <laughs> Exato. E, ao mesmo tempo, eu sinto que tá muito implantado na cabeça das pessoas, né? Esse negócio de Sim. estudar, de fazer faculdade... Fazer, é, Ainda tá muito linha. intrínseco lá... É, seguir a linha... E, e a escola... Tipo... Se você não gosta de estudar tudo... Eles ficam enfiando em você naquilo... Vamos. E... Eu repeti de ano... Oitava série... Não gostava de estudar... Mano... Aí... Eu repeti o sexto ano... <laughs> Ô mãe... Assiste esse podcast aqui, mano... <laughs> eu, tava, Ai, mano. eu tava na oitava série... Eu repeti de ano... E meu maior medo... Que sempre estudei em escola particular... Nunca fui... sou da Zona Leste de São Paulo... Nunca tive uma condição boa... Mas pelo meu ciclo social eu pensava que eu tinha dinheiro por hum. causa que eu era um bairro muito pobre assim minha família não por parte de mãe não tem dinheiro assim minha mãe e meu pai se separou muito cedo então por ser uma galera pobre assim tipo humildaça eu pensava que eu tinha dinheiro mas na verdade era tudo cartão de crédito da minha mãe minha mãe fazia loucuras assim para me dar um pouco de coisa boa assim ai sério e, então tipo eu sempre foi uma família humilde minha mãe falava oh, eu me mato de trabalhar Pra você estudar. A partir do momento que você repete de ano, você vai pra escola estadual. E quando eu descobri que eu repeti eu de ano, tanto isso. eu falei, ferrou, só que a minha mãe foi e fez diferente. Ela me botou numa das melhores escolas do bairro. Caralho. Tipo, pra estudar. Aí ela falou, você vai estudar. E aí que foi que eu descobri um dos motivos de eu não gostar, não conseguir prestar atenção. Noite eu cheguei nessa escola, aí a psicóloga já chamou a minha mãe e falou: ó, oh, seu filho tem que se tratar, ele tem dislexia. E aí eu descobri que eu tinha os. TDAH, né que todo mundo fala uhum. que hoje tá em alta eu descobri que hoje todo, mundo tem. É, que todo, mundo, todo tem. mundo tem todo mundo tem todo mundo vai na escola eu, TDAH. eu, eu descobri noitava série mas também eu usava como todo mundo usa hoje em dia tenho TDAH, não vou estudar desculpa aí, professora <laughs> tipo, que fazia uhum. então tipo essa escola me ajudou demais assim descobrir esse problema tudo mas acho que por causa disso da dislexia hoje eu já estudei muito mais já li muito mais sobre tem autoconcentração em alguns pontos então para mim eu tenho uma facilidade gigantesca se eu gosto do assunto você esquece vai lá no YouTube veio igual falou de tudo que você quer tem no YouTube então YouTube, YouTube, primeiro professor eu fico lá o dia inteiro vendo aquilo só que uhum. se eu não gosto de uma coisa esquece também que eu não consigo me concentrar uhum. e tanto que eu nunca gostei de ler na escola Por quê? porque porque daqueles livros que uma criança não vai gostar vai, de, de ouvir ah. amor de Deus né, e hoje em dia é coisas que eu amo então eu vou devorar aquele livro gosto de ler entendo tudo e é isso, tipo, eu sempre fui competitivo no videogame, em tudo que eu fazia eu era competitivo. E acho que quando chegou na parte financeira que eu falei, agora só sou eu aqui na Austrália, preciso ganhar dinheiro, eu ah, vou querer ser o cara com mais dinheiro também. Lógico, <laughs> felizmente eu não sou, mas, <laughs> ah, Ainda não, é, pai. Eu, eu, eu tento ser, então acho que é isso que me faz diferencial. Eu tenho muita força de vontade para conseguir o que, que eu quero. Ou Você já recebeu. Alguma crítica no sentido. Mano, porque todo rico ele sempre encontra uma oportunidade onde não parece ter oportunidade. Por exemplo, é. que a gente tava falando agora de alugar as vagas de um apartamento. Sim. tipo é... E você já, já recebeu a crítica de alguém falando, mano, você só pensa em dinheiro. Você só pensa em dinheiro. Tudo para você, você quer fazer dinheiro em alguma coisa? Você pensa em dinheiro, não, mas eu recebo, não críticas, mas eu vejo que, tipo, tem. Porque para mim é normal, eu gosto de falar disso. Então, tipo, chega numa roda de amigo. Que os caras não gostam, só querem tomar uma cervejinha e entrar, é, entrar com o assunto. Entrar com o assunto disso. Tá <laughs> ligado, tô ligado. Eu, tô ligado. Eu, <laughs> eu, eu, eu entrar com o assunto, as pessoas olham meio torto, e né? Nossa. Que esse cara tá falando. Mas, mano, qualquer pessoa que vier trocar uma ideia comigo, eu faço de tudo para ajudar. Pra ajudar. Hum. Mas, tipo, nunca chegaram, nossa, você é rico, você é chato, você é não sei o que lá. <laughs> Mas, tipo. Incomoda porque as pessoas sabem o defeito que tá dentro delas, sabem porque elas estão ali. Uhum. E as pessoas não gostam não de ser ajudada não gostam de ouvir. Uhum. Porque se gostassem, um mudasse. Incomoda saber que você. Certo, é um merda. O sucesso é. incomoda. Mano, foi exatamente. Eu tinha postado um negócio no Instagram esses dias que eu coloquei assim: você não tem culpa de ter nascido pobre. Mas a culpa é a sua, se você morrer pobre. E isso incomodou muita gente, mano. Incomanda. E muita gente vai falar assim, mano, não, não é assim, veja bem, porque o mundo é assim é assim assado, você ganha em dólar. Eu falei, irmão, você tá vendo isso pelo, pelo seu celular, mano. É. Se você tem um celular, você já pode fazer dinheiro por não, isso. Hoje tá em ligado? dia eu acho que. Lógico, existem casos extremos, extremos, uhum. extremos mas, de só De crianças que nascem na favela com uma arma na mão, um filho de traficante, uhum. aí não tem muito... Mas. Você ser pobre não é desculpa. Você pega o Flávio Augusto agora. Acabou de vender o, o Orlando City Sim. por 2 bilhões, hum. mano. O cara, o cara vendia cara de... relógio na favela. É, exatamente. Exatamente. É. Né? Na favela. Na, na favela. Então, tipo... Você pega youtubers também. Hoje, o Felipe Neto, que todo mundo critica. O Nossa, cara era da favela gíria, também. também. Então, tipo, hoje é só querer. Tipo, não tem desculpa. Da hora. Então, você acha que qualquer pessoa tem a possibilidade de, de liberdade financeira? Qualquer pessoa. É, hoje para mim é fácil enxergar lógica é, é difícil botar em prática mas hoje existem infinitas coisas que você pode fazer para ganhar dinheiro é muito qualquer pessoa aqui tipo se você você eu falo você está se descobrindo uhum. você tomou uma atitude agora mas no passado porque você não ganhou dinheiro porque você não quis você uhum. não quis pagar o preço uhum. porque você sabe que se você ficasse na obra fazendo um trabalho depois você ganha muito dinheiro na obra você já vive de boa aqui na Austrália. Com certeza. Já sobra dinheiro para você gastar, investir, e ainda fazer mais alguma coisa. Uhum. Se você fizer um trabalho depois, é tudo do trabalho desse segundo trabalho, dessa renda extra vai sobrar. Você uhum. investindo esse dinheiro ou guardando para você abrir o seu próprio negócio. Em dois anos você está bem. Em dois anos você está bem. Anos Agora bem as pessoas ficam esperando oito anos uhum. dentro da obra para tomar uma atitude, eu vou falar o quê? Uhum. E, e é fácil de entender isso. Todo mundo fala hoje em dia na internet, tipo, uma renda extra, investir o dinheiro, propaganda no YouTube, todo você lugar. abre todo uhum. lugar. Uhum. Só que ninguém faz, eu não entendo porquê. Eu já eu faço, faço terapia até hoje, porque uhum. eu, eu amo fazer terapia, isso. amo autoconhecimento, amo conversar, amo. Tudo que for de autoconhecimento eu já fiz nessa vida. Já, <laughs> Foda. já procurei tudo que é forma de autoconhecimento. Mano, eu faço terapia. Pode, passar, pode, pode ser a dificuldade financeira que aconteceu na minha vida um dia aqui, mano. Eu não paro de fazer terapia. A não. melhor coisa pra mim, eu tô fazendo psicólogo também. Sim, eu faço e... toda sexta minha terapia. Esse negócio do autoconhecimento <laughs> é muito bom. É muito bom, porque eu sinto que eu consigo evoluir muito mais rápido quando eu me conheço, sabe? Uhum. É muito. Você entende, mano? Você entende como o Giovanni ou como o Matheus funciona, sabe? Não. E é mais importante você entende como as outras pessoas funcionam. É. E isso. Uhum. Você entender as outras, como as outras pessoas funcionam a maneira de ganhar dinheiro. Porque o cara oportunista. Que, <laughs> o, cara, <laughs> o, o, o cara que vende cigarro, ele ganha milhões. Por quê? Porque ele entendeu o que as pessoas o que sentem, quer, o tipo, que elas querem. o entender. prazer da pessoa fumar cigarro é maior do que ela morrer, do que ela ter um câncer, que ela ter uhum. tudo. O cara descobriu esse prazer na pessoa que que, que tá é mais forte que a morte. Uhum, então, pode. tipo, tudo que você fizer que der mais prazer do que o que a pessoa tá pagando, igual você tem o um podcast aqui, a pessoa só paga pelo tempo dela. Se você deu o prazer dela te ouvir maior que o preço do, do tempo dela... Ela vai escutar. Agora, uhum. se você der um negócio que não vale o tempo dela, ela não vai pagar isso. Exatamente. Mesma coisa com bebida, mesma coisa que qualquer negócio. Eu ganhei dinheiro com o apartamento, por quê? Porque o que eu dava no meu apartamento era muito mais que o dinheiro que ela pagava. Uhum. Então, eu oferecia mais do que o dinheiro dela. Uhum. Tipo, uhum. você vai ter um lugar top de frente para em Harbor, apartamento mobiliado, tudo de primeira qualidade, por um valor tanto que é muito mais barato do que eu estou fazendo aqui. Uhum. Você tem que botar isso na cabeça da pessoa. E os caras do cigarro fazem isso. Então é muito mais fácil conhecer conhecendo, você se autoconhecendo, sabendo o que as pessoas gostam, ganhar dinheiro. Foda. -se. Mano, eu queria te perguntar para você é qual que. Dá cara, qual que é a diferença para você entre um ativo e um passivo, tá ligado? Porque eu sinto que pessoas que têm muito dinheiro acumulam ativos, <laughs> e pessoas que não têm dinheiro acumulam muitos passivos, tá ligado? O carro. Igual eu falo, eu até brinco, tipo, com, a, com pessoas próximas de mim, assim falo tem alguma coisa errada aí não obrigado é, tem alguma coisa errada aí porque eu dentro dessas pessoas tenho mais dinheiro assim e quando a gente vai sair eu ligo para vocês passar aqui em casa me pegar cara <risos> <risos> Que essa caralho alguma coisa errada e eu falo as pessoas com pouco dinheiro elas têm os um sonhos de ter coisas que elas não não deveriam ter no momento isso que deixa elas pobres ou com menos dinheiro você só pode ter a coisa, depois você pode comprar a vista e tá sobrando dinheiro, não vai mudar nada na sua qualidade de vida, não vai mudar nada. Uhum. Então, você entendendo isso que você falou de passivos e ativos, sua vida é diferente. Tipo, uhum. Qual a diferença, enquanto você tem uma vida normal ali de renda baixa, de comprar uma camiseta que custa 10 dólares uma camiseta que custa 100 dólares só para você sair na rua e as pessoas falam, nossa, ele é rico é e a conta bancária tá zero, o que muda? Uhum. Uhum. Agora, tipo... No final do ano, eu não gasto dinheiro com nada. No final do ano, eu vou e fico num resort em Hamilton Island uhum. com a minha namorada. O que, que é melhor? Tá lá com a camisa do Kmart ou com uma camiseta da Louis Vuitton que você não pode fazer mais nada na vida? É, camisetinha de Louis Vuitton ali no No seu armário. Pegando é, o trem. É, o trem, Exatamente. Então, exato. Então, exato. Então, tipo, nada contra. Quem pega trem, eu pego o trem aqui na Austrália porque é uma coisa Mas, tipo, lá no, no Brasil já é diferente, entendeu? Tipo, não é uma qualidade de vida você pegar trem. Aqui você vai, até é bom, porque você vai no celular adquirindo conteúdo, escutando um podcast. É, não é um tempo morto jogado uma, fora. Não, né? Faz não isso no, um no Brasil produtivo. não tem como você é lá impossível. na Praça da Sela, não tem como isso é, é, principalmente Paulo. pegar o celular na mão, né? É, segura é. dois é. minutos é. para tu ver. Tem, tem essa também, então é, é complicado. Então, isso é o que eu tento mais explicar no Instagram pras pessoas porque não ter, ter ativos e não passivos? Porque é muito. Alguém que, por exemplo, quer começar a investir e ela não sabe nada, tá ligado? Vamos supor. Uhum. É, por, onde, por onde você acha que ela deve começar? Tipo assim, Entender do zero. do zero ali, a pessoa não tem noção nenhuma. Saber os gastos dela, que eu falo, tipo, saber onde você gasta o seu dinheiro, tipo, aluguel, os gastos fixos, aluguéis conta de luz, energia, celular, que hoje é essencial, não tem como. Você disse botar no papel mesmo. Botar no papel, tudo botar no papel ou tem um livrinho só para depois a gente voltar para esse assunto. Mas <laughs> botar num papel escrever todos os gastos ali saber, porque administrar o dinheiro que vai fazer a diferença. Se você não sabia administrar pouco dinheiro, você quer ficar rico como você vai saber administrar muito? Então, ah, tenho 100 dólares, aprenda a administrar esses 100 dólares, não importa, senão como você vai administrar 1 um milhão, 2 milhões, não tem como. Então, botar tudo no papel, saber os seus gastos fixos. Chegou, você recebeu o seu salário da semana, pegou esses gastos fixos, transfere para uma conta diferente para você já ter certeza que você paga esse dinheiro. Aí, o que sobrar, é o que eu falo para todo mundo: guardar uhum. o que sobrar ali, transferir para uma conta já o que você decidir, 20%, 30% para investimento ali e gastar o que sobra. Não investir o que sobra. Porque uhum. se você investir o que sobra, nunca vai sobrar nada. Uhum. As pessoas vão gastar tudo. Então, é sempre. Tirar a parte de investimento e depois gastar a sobra, porque isso vai fazer toda a diferença. Eu gostei muito desse negócio que você falou de a pessoa não sabe, ela mal sabe manusear pouco dinheiro, imagine quando é. ela tiver muito, uhum. tá ligado? Então é... então é isso, rapaziada. Coloca no papel, faz uhum. tudo direitinho, escreve o que você tem que gastar, né? E escreve o que você tem que gastar, não? Escreve com o que, que você está gastando, seus, suas necessidades para pagar, por exemplo, conta de energia, aluguel, comida, etc. E o que, que é o gasto fútil que você poderia salvar para colocar em um investimento. Exato. Né? E corta os passivos, né, cara? É, é corta, né? corta. Eu falo, não precisa cortar a cerveja totalmente, não corta. Uhum. Mas, mano, de vez em quando sai sábado, sai só sábado. Sai domingo, começa, daí, começa aos poucos. Eu sou muito assim, 8 80 Então, tipo, eu cortei tudo. Tudo nada. eu, hoje, te amo, Natália, minha namorada. <laughs> Salve, Natália. Salve, Natália. <laughs> por causa que, mano, ela... Está do meu lado, eu não acredito como ela tá do meu lado até hoje, porque eu sou muito extremista. Quando eu botei na minha cabeça que eu ia ganhar dinheiro, era Natal, eu lembro até hoje. Minha família em casa, Natal. Minha mãe morava aqui, eu tenho um sobrinho que na época tinha acho que um ano, tudo ela todo mundo em casa e eu saindo para ir para apartamento no Natal porque meus apartamentos estava tudo busy que é outra temporada uh -huh. então tipo não achava cleaner nem ferrando quem quer ser cleaner no ah, Natal é. então Puta que pariu. então eu pegava eu mesmo eu ia para os apartamentos ali fazia de noite tudo acordava 5 horas da manhã porque check-in check-out e fazia o cleaner tudo eu mesmo Caramba. minha namorada me dando uma força também então tipo preço meu foi muito alto dela chegar Giovani, pelo amor de Deus, para de trabalhar um pouco. Eu falava, não, não, tudo para mim é trabalho, tudo é para mim eu vou pagar esse preço, eu vou pagar esse preço, tudo para mim é pra. trabalho. Eu tinha certeza que ela não ia aguentar, sabe? Do meu lado ali, tipo, e ela sempre me apoiou e hoje, tipo, eu vejo e na época eu não conseguia enxergar isso. Eu falava, é normal, eu sou normal, eu não tô fazendo nada de de outro planeta, tudo. Uh -huh. E hoje eu falo, mano, o que eu fiz com ela foi um absurdo. Então, <laughs> tipo, eu paguei um preço muito alto tipo ela queria de sexta-feira à noite é, tipo 8 horas da noite ela chegar oh, vamos pedir um Uber e assistir um filme não. eu falava não não assisto filme não perco meu tempo <laughs> Jura, não é brincadeira. Não, um robô, assisto, mano <laughs> não assisto filme não perco meu tempo coisa útil tudo tem que ser tipo perfeito eu acordava, acordava tipo começava a trabalhar umas 8 horas da manhã eu acordava quatro e meia da manhã eu ia para bondar e mergulhava na água gelada voltava para casa tomava um banho lia no percurso Saía, ia para casa, trabalhava, trabalhava, voltava, ia para a academia. Sempre, eu amo ir para academia por causa de podcast. Eu fico escutando podcast na academia de tudo que é assunto. Eu gosto de podcast porque é conhecimento para mim. As pessoas estão tá ali, qualquer tipo de pessoa. Você sabe uma coisa que eu não sei, você sabe uma coisa que eu não sei. Então uhum. é sempre aprendizado, uhum. independente do, do assunto da pessoa ali. Sim. Então eu gosto de ir para academia para gastar esse tempo com podcast. Audiobook ou que seja. Nossa, e... audiobook, meu Deus. Do mano, céu. Eu, eu de verdade, eu não lembro a última vez que eu ouvi música na obra. Eu, eu, a melhor compra da minha vida esse ano. Ou ano passado. Foi, foi o meu um Airpods. AirPods. Foi o AirPods. É, Nossa. eu falo, a melhor invenção do, do mundo foi o APP. Airp... Não foi iPhone, não foi. Não Apple Watch, foi, foi, foi o AirPods. Airpods. Foi o foi... AirPods. Agora eu tenho Mano, eu não tiro o AirPods do meu ouvido. Se pá que eu tô com ele aqui, né? Mas eu, <laughs> mano, eu não tiro. Eu tô ele no do podcast. Meu... <laughs> Eu estou no podcast que eu ouvi vocês. Mas eu não tiro ele do meu ouvido porque. Eu sinto que. Se eu não tô ouvindo nada, eu tô perdendo algum. Eu tô perdendo alguma coisa, eu tô perdendo tempo, mano. E se eu tô no trem e eu tô sem maior pods, eu também tô... Caraca, é, o que que eu tô. Eu tô, é, tô viajando eu aqui? Tô, tô perdendo tempo. 40 minutos de viagem que eu poderia estar ouvindo. Ou o audiobook que eu ainda não terminei. Ou o podcast que, eu, que alguém me sugeriu, ou que seria da hora de ouvir. Então, eu tô sempre ou ouvindo podcast ou lendo audiobook. Sim, e é tudo, Acho que foi melhor, a melhor coisa que eu fiz foi realmente investir nisso. O conhecimento, mano. O conhecimento tá sendo um negócio que pra mim eu sei que... Vai, vai valer muito, muito lá na frente. Vai valer muito lá Mas na frente. Vai muito. E aí eu ficava nessa fissura. mano O pessoal não acordava. Era inverno, igual tá aqui assim, ó. 4h30, uh 5 -huh. horas da manhã eu tava vendo o sol nascer e moldar e mergulhando naquela água. Meu Deus eu do céu. Eu ficava olhando, eu gostava de passar ali na frente do pavilhão Para ver a temperatura da água entrando assim e o horário assim. Eu falava, nossa, hoje já cheguei, chegando Uma época que eu alugava o carro. Eu ia correndo assim na areia, eu vol mergulhava, voltava assim eu ligava o ar quente no carro para botar Deus. o pé porque o meu pé dormiu uma vez assim mas por que você se desafiava nesse filho todo porque rapaz? eu acho que <laughs> tipo isso que eu falo o autoconhecimento é isso porque uma pessoa até fez uma pergunta qual a melhor maneira do autoconhecimento e para mim eu Empreendedorismo, por causa que é uma coisa que vai tirar da zona do conforto uhum. todo dia. Então, todo igual, tipo, eu trabalhava com apartamento, sempre trabalhei com apartamento. Todo dia eu aprendi uma coisa nova, todo dia tinha uma coisa nova para eu resolver, todo dia tinha um desafio. Então, você saindo da zona do conforto, sempre vai ter um insight, sempre vai ter uma coisa que você vai se autoconhecer. Uhum. Terapia, você vai se autoconhecer, eu amo terapia, uhum. mas é, é muito demorado. Eu gosto de coisa mais radical, assim. Ah. <laughs> tem várias formas, tem os índios, a ayahuasca, formiga, tudo. Olha. E são coisas que é impactante ali, que vai com tudo, com os dois pés no peito. Que eu falo. Você já fez ayahuasca? Já fiz algumas sessões. Eu falo, procurei já tudo que, que é possível para autoconhecimento. Exatamente. Caramba. Ô, Rapaziadinha, batemos 40 minutos aí. Vamos fazer um breakzinho pra dar vamos uma esticada nas vamos pernas, fazer, Vamos fazer, ah, vamos, vamos fazer, vamos fazer. Pode, Pode ir pra rapaziada. Voltamos é, então. aí em 3, 2, 1. Ó, oh, mas deixa, deixa o like no canal deixa aqui e no ativa vídeo. a notificação. É Até já já. Valeu. Quer dizer que a câmera tá voltando lá fora, é, eu <laughs> Quer dizer de... que colocou lá Essa fora. Essa câmera lá fora eu acho muito chique, mano. É, é, né? é muito top. Eu vejo agora quando corta pro estádio, assim. Eu falo. Quando estiver fazendo um evento ao vivo ali, assim, eu já, já vim nos eventos aí, é top. Nossa, é muito bom. A gente tá fez top. o. Quando tava tendo o Easter Show aqui. Que é ah, o... Nossa, tava ah. várias woods, tá, tá sensacional. É, o Easter mas... Show tava da. Mano, era quase o barro todo. Era de uma parte lá de trás até lá na frente no estádio, mano. Tipo, de evento. Enorme, assim. enorme, enorme. E tava uhum. uma coloração muito linda. Eu vim no Circo de Solé aí, que foi top demais. Olha, é verdade. Teve Circo de Solé Circo de Solé e do Tony Robbins, que é um outro coach aí que eu curto pra caramba. Cara... É famoso. Ai, que foda. <laughs> Ai, que dar, ah, tem, muita, tem muita coisa acontecendo, muita informação passando na minha cabeça. <laughs> mano. E é eu, tô, eu tô muito feliz que estamos que com um podcast com é um conteúdo muito foda, mano. Isso é um conteúdo hum. enriquecedor, rapaziada. Enriquecedor. Não, não, não. Quando eu, eu tava falando o BNPC, eu uma pergunta muito foda. É, mano, muita gente tem aquela dúvida que você precisa de muita grana pra investir. Tá ligado? O, o que você pensa sobre isso? Você tem, realmente tem que ter uma grana da hora pra investir ou se você consegue investir com um pouquinho, pouquinho? Não o que eu falo, mano. Tem gente que me perguntou, chega nas caixas e pergunta, oh, eu tenho 10 mil dólares, eu posso começar a investir? Eu falei, já deveria ter começado faz <risos> tempo. <risos> você tá perdendo e aí. Dinheiro, cara. Aí, mano, com se... 15 reais hoje no Brasil você consegue investir com 25 dólares hoje aqui na Austrália você começa a investir. Enquanto antes, mais rápido no seu objetivo você vai chegar. Não precisa ser milionário, não precisa ser rico, não precisa ter nada. Com pouco você consegue. Por isso que eu falo, se você ganha mil dólares, seu custo de vida é 900, pegue 100 para investir e 100 você vive sua vida. E com 50 dólares, transfere automático ali para sua corretora, para o uhum. aplicativo que você invista. Deixa lá o dinheiro, uma hora vai ter lá 10, 20, 30 mil dólares que aí vai fazer a diferença na sua vida. E eu falo, não tem essa de pouco ou muito. O que é muito para mim é pouco para você e vice-versa. Uhum. Então, tipo, para quem tem um milhão e investir 10 mil reais talvez não seja muito, mas para quem tem. 20 mil reais, 10 mil é dinheiro para caramba, mano. Então, tipo, se é pouco para você, você pode colocar. Se você acha 100 reais pouco, é porque você tem muito mais, então você pode colocar um pouco mais. Hum. Então é muito relativo isso, mas dá. Dá para começar com pouco e deve começar com pouco. Ninguém que entende nada de investimento deve começar com muito. Se você tem 100 mil dólares e não entende investimento, começa com mil dólares, porque você tem que aprender, você tem que ter maturidade. Mexe muito com a cabeça, então você tem que saber se controlar ali no momento difícil de bolsa, tudo. Todo mundo querendo começar com Dogecoin, com tudo. <laughs> vai devagar, não. vai devagar. É, o que, que para você com, que foi, foi importante pra você multiplicar seu dinheiro? Foi empreendimento ou foi investimento? Empreendimento, sem dúvida, igual eu falei falei. Tipo, foi muito rápido. De 10 apartamentos pra 30 apartamentos foi, foi muito rápido. Então, rápido quanto? Foi nesse período de. Dois anos, assim, dois, uhum. três anos, desde o meu primeiro apartamento, que eu, eu nunca parei, eu sempre chegava, ó, dez é o meu último. Falava um a mais, não, não importa. Uhum. aí Ah não, só mais um a mais. Aí eu, toda semana eu pegava apartamento, toda uhum. semana eu tava com apartamento novo. Imobiliando, imobiliando do zero, tudo, eu pegava o apartamento pelado, assim, comprava sofá, televisão copo, tudo, tudo do apartamento eu comprava e colocava investi, no investi, apartamento investia no apartamento voltava. Investia. e voltava é, era isso, eu recuperava dinheiro de um apartamento, não punha nada no bolso já botava no próximo, no próximo, no próximo e assim ia indo e aí aumentando, tipo, tinha já cleaner fixa, já tinha pessoas trabalhando de outro lugar respondendo mensagem, minha namorada me ajudava minha irmã, mora aqui também já me ajudava um pouco, tipo sendo funcionar pagando, lógico uhum e aí foi crescendo mas é, empreendedorismo é o que dá mais dinheiro não tem como investimento você vai ganhar dinheiro lógico tem as pessoas que falam que ganham dinheiro com investimento eu não, com investimento, eu então. não sou muito adepto, adepto por causa uhum. de, lógico teve muito teve milionários agora e milionários que ganharam dinheiro com Bitcoin, com Dogecoin. Uhum. mas eu acho que já são pessoas com bastante dinheiro, porque uma pessoa que não tem dinheiro se comprou quando estava 17 centavos, chegou a 25, ela não teve maturidade de segurar, ela vendeu. Uhum. Então não deu uhum. tempo dela ganhar muito dinheiro para se tornar milionária com investimento. Uhum. Agora, só quem tem o Elon Musk, o que vai mudar para ele ter um bilhão, dois bilhões, 3 bilhões? Lógico que ele comprou, estava 10 centavos, hoje está 70, está 50, mas chegou a 70. Uhum. Sim. Ele vai segurar. Pra ele é um negocinho diferente, né? Agora, tipo, pra um pobre que comprou a 15 e tá a 25, é muita diferença. Então ele vai vender, ele não vai ter psicológico pra aguentar. Então é muito difícil você ficar rico com investimento por causa disso. Você não consegue segurar quando hum. sobe muito. Mano, eu vejo que no mercado hoje em dia a gente tem pessoas muito desesperadas. E vendo, assim, você vê gráficos de Bitcoin subindo e descendo, subindo e descendo, <laughs> subindo e descendo. Eu vejo que tem muita gente tirando muita grana. E agora, principalmente nesse momento, depois que, que o Elon Musk... É, cancelou Sim, a é. compra de, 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 de Teslas com Bitcoin, Bitcoin. Eu vejo que as pessoas ficaram desesperadas e agora o Bitcoin saiu de 57 mil dólares e foi para Teve uma queda brusca 40, pra 48. 45 e ah, mil é. dólares, tá ligado? Tipo, assim, mano, é, de dia pra noite. E, e o que, que você fala pros seus clientes, tipo, para convencer eles de não serem desesperados e, e segurar, mano. Mas tentar explicar o, como o mercado funciona, tipo, que não. É muito errado, igual o Dogecoin. Tipo, 20% de todas as moedas do Dogecoin é só de uma pessoa. Ninguém sabe quem é essa pessoa. Pode ser o Elon Musk, pode ser outra pessoa. Uhum. Mas chegou a valer 90 bilhões de dólares. Então, tipo, 28% ser de uma pessoa é 14, 15 bilhões de dólares. É muito Então, dinheiro, tipo, né? é muito Tipo, o criptomoeda foi criada para tirar o poder do governo. Uhum. E você vai lá e bota todo o poder na mão de uma pessoa só, o Elon Musk, controlando o mercado, o que ele faz, o que ele posta <laughs> que ele no Twitter. Que... Então, tipo, você tá tirando de um presidente do Banco Central ali e tá botando todo o poder na mão de outra pessoa. Isso não, não existe. E o que eu tenho tento falar, tipo, tá, as pessoas, ah, vou investir em Dogecoin, o que você aconselha? Eu falo, não. Aí as pessoas, mas não, por que não? Eu falei, me explica o Dogecoin. Uhum. Tipo, me explica o Bitcoin, me explica... Eu sei a explicação do Bitcoin, da Ethereum, da, do Cardano. Tem motivos para eles. Mas hum. o Dogecoin não tem não motivo. Existe. É uma shitcoin. Hum. Tá é uma shitcoin, uma memecoin. Meme Dogecoin. Uma meme coin, tá Então, tipo, eu falo para as pessoas: se você me explicar por, por que investir quê? em Dogecoin? Eu deixo você investir, tá? Então eu falo Me só: em invista no que você sabe explicar. E se você não sabe explicar, é porque você não conhece. Então não investe. Então todo o seu patrimônio hoje está investido? Tudo que você tem de dinheiro hoje está investido? Eu falo que eu deixo bastante dinheiro em caixa para oportunidade, igual eu falei. Tipo, eu ganhei muito dinheiro na, na crise do coronavírus. Uhum. E principalmente no Brasil, eu acredito que sempre vai ter crise, uma vez por ano, uma vez a cada dois anos, às vezes mais impeachment. Algum protesto, greve dos caminhoneiros, uhum. Banco Central ali. Então, tipo, eu falo, sempre é bom ter uma parte do seu patrimônio em Encaixa. caixa, porque é onde que você vai ganhar muito dinheiro, tipo, nas quedas, igual agora. Cinco dias atrás, junto com o Bitcoin, junto com tudo, caiu o mercado no mundo inteiro. Uhum. Então, tipo, aí as pessoas, nesses momentos que são de compra, as pessoas lotam minha caixinha de perguntas, falando, devo comprar agora? Devo comprar agora? Uhum. Uhum. Aí quando tá lá no alto, tipo, todo mundo comprando. Quando cai, ninguém quer comprar, porque Exatamente. fala alguma coisa está acontecendo. Não, eu não eu essas, essas empresas não vão falir. A Tesla, a Apple. Qual a chance da quebrado, é, Apple fechar. Não fechar a Apple não existe. Não existe. Mas faço o governo quebrando fechar, viado. Só viada. porque o preço tá caindo ali as pessoas pensam ah, não serve mais. E quando tá lá no máximo, quer comprar. Então eu falo: tem que mudar o pensamento. Tem uma xí xícara que eu dei pra você. Ah, de <laughs> é, Deus doendo, é, é, é. Dá uma olhada aqui nessa xícara, <laughs> ó. Se liga. Mais um rico, Agora, mano, arroba nós... é Giovanni Casimiro, rapaz, <laughs> rapaz, é lá Segue no Instagram. Instagram, rapaziada. Valeu pela xícara, pai. <laughs> eu gosto de mim, mano. Muito obrigado. <laughs> muito obrigado <laughs> mano. Gostei muito. É igual mano. a xícara, tipo, se eu boto 50 dólares, falou ó, tá, 50 dólares, um monte de gente vai procurar. Agora se eu boto lá 10 dólares. Ninguém vai querer. Ninguém, ninguém quer, o que é barato, mano. Eu não entendo uh -huh. esse povo, não. Tipo, é, <laughs> o mercado é complicado <laughs> de entender, não, não dá pra entender. Eu falo, é simples, igual o próprio Warren Buffett faz. Todo mundo pergunta: por que ninguém faz o que você faz? Ele fala porque é muito fácil, as pessoas querem um difícil. Nossa. Tipo, as pessoas querem complicar o fácil. Eu falo, tipo, as pessoas, ah, não sei investir, tenho medo. Eu falo, mano, me dá uma chance, liga para mim. Ficou uma hora comigo ali na minha consultoria, uhum. duvido você sair sem entender tipo o básico da renda variável ali. Uhum. Então, tipo, todo mundo até agora que fez comigo saiu entendendo um pouco, porque as pessoas ficam o governo brasileiro, principalmente a gente brasileiro, o governo não quer que a gente entenda de educação financeira. Os bancos não querem que a gente entenda de educação financeira, porque se não sai o dinheiro da poupança que o banco lá paga 3% ao ano pra gente, uhum. e eles emprestam para os outros cobrando 20, 25% por ano, mais os juros compostos de quem fica devendo. Uhum. E aí todo mundo vai tirar o dinheiro da poupança, o banco vai tirar o dinheiro fácil da onde? Do Exatamente. CDB que paga 100% do CDI ali que ele é nada mais que você tá emprestando dinheiro também pro banco, pro banco emprestar para as outras pessoas em uhum. forma de empréstimo e aí eles ganham os prédios tá, bancários é, quem tá fazendo mais com isso é eles né mano? Tipo... então tipo eles não querem que a gente tenha educação não querem uhum. que a gente tire o dinheiro da poupança manda para uma corretora e compre um investimento bom com taxa zero uhum. exatamente <laughs> mano então tipo não é interessante para tipo, o governo o governo brasileiro nunca vai ensinar o... finança é pro o povo porque eles não querem não é interessante para eles é, mano o que que você recomenda para alguém aqui que tá na Austrália ou até mesmo quem tá no Brasil ou assim por exemplo na Austrália você está aqui na Austrália você faz a sua grana em dólar você quer investir joga essa grana no Brasil para investir em reais ou investir em dólar eu pergunto para todo mundo onde você quer morar você quer oh. morar aqui na Austrália você quer morar teve gente que respondeu nos Estados Unidos uhum. teve gente que respondeu no Brasil deixa a maior parte do, do dinheiro onde você quer morar 60% por ali o resto se diversifica a melhor coisa é diversificar dentro do seu país e fora do seu país em várias moedas mesmo o Bitcoin, eu tenho o Bitcoin, eu tenho o Ethereum, eu tenho o Cardano. Uhum. Então diversifica um pouco, menos, uhum. mas diversifica. Então sempre diversificando ali. E claro, eu tenho muitas influencers que falam que não gostam de investir no Brasil. No bra próprio Brasil, tem investidores que falam que investir no Brasil é ruim, para uhum. investir nos Estados Unidos. Eu gosto, por causa que, para mim, quanto maior o risco, maior o retorno. E o Brasil é um país arriscado. Uhum. Mas sendo o Brasil todo mundo desacredita do Brasil e todo mundo acredita no Brasil ao mesmo tempo. Uhum. E desde a época da minha avó todo mundo fala o Brasil vai quebrar esse ano. O Brasil vai quebrar <laughs> e tá esse tá ano. tá para quebrar faz umas décadas. E, né? e vai quebrar. <laughs> Ninguém sabe explicar o Brasil, uhum. por que o Brasil é assim, uhum. mas o Brasil não quebra. E uhum. o Brasil não cresce. Uhum. Mas para as empresas particulares é muito interessante, você pega empresas tipo pequena assim, teve a Amélions que é de cashback há um tempo atrás. Eu comprei a nove reais. Quatro meses depois a empresa estava tá lendo quarenta, entendeu? Caralho. Ah, na, na Austrália se não acha é muito difícil. Teve tipo igual a gente estava conversando aqui quando a gente deu break do Afterpay. Uhum. O Afterplay explodiu aqui as ações da, na Austrália. Caralho. Só que agora já está caindo muito. Então, não é um negócio sustentável quando tem na Austrália, porque os impostos aqui na Austrália aumentam muito. Tipo, quanto mais você ganha, mais você vai pagar. Eles querem as pessoas mais ou menos no mesmo nível, é a mesma coisa para a empresa. No Brasil, não. No Brasil, tipo, é cada um por, por si. si. Então, tipo, as empresas que são boas no Brasil vão crescer. A rentabilidade do Brasil é muito maior. Tanto que, tipo, igual eu expliquei para minha mãe, minha mãe não entende porque as, o, eu falei, né, ela estava perguntando de comprar imóvel, eu falei, o único... Imóvel que tá valendo a pena comprar no Brasil são os AAA, que é os ZA que é ali na Faria Lima, hum, Jardins, Insta, tudo. São os imóveis top. Por uh -huh. quê? Porque o dólar está muito valorizado. Então os gringos mandam dinheiro para o Brasil e compram esses imóveis luxuosos, gigantescos, com preço super bom. Tipo, eles pagam um milhão de dólares num imóvel que a gente tinha que pagar seis milhões de reais. Uh -huh. E para eles, um milhão de dólares é muito menos do que seis milhões de reais. É, exatamente. Então, tipo, eles preferem comprar esses investimentos pagando muito pouco. Então, são os únicos imóveis que estão tá valendo. Porque cada vez tem mais rico. Foi o que a gente falou. Porque uhum. o rico cada vez fica mais rico, o pobre cada vez fica mais pobre. Então, quem investiu um imóvel no Brasil de classe baixa, classe média baixa, está ferrado, não está ganhando dinheiro com nada. Uhum. Agora, quem investiu um imóvel ganhando dinheiro, tudo... Então o Brasil é isso, tipo, para quem tem dinheiro, gosta de investir. Eu amo investir no Brasil. Nunca, nenhuma carteira minha, de lógica, agora é da Ethereum, por causa do Bitcoin, tudo a Ethereum disparou, a Cardano tá no máximo também. Uhum. Então, tô tendo uma rentabilidade muito boa, mas eu nunca consegui uma rentabilidade na Austrália ou nos Estados Unidos igual eu tenho no no, no Brasil. Brasil, e olha, porque eu comprei telas lá, lá atrás, que subiu pra caramba também. Ah, e mesmo assim, né? Tá <laughs> que da hora. O, o, o Brasil é, é, é muito bom de investir. Tipo, é muito risco, mas é muito retorno. O antes é. do Brasil que eu não gosto, mano, é que, por exemplo, eu vejo muito brasileiro vem aqui, trampa pra caralho, tá, Ganha dinheiro em dólar, aí pega um dinheiro dele que tá em dólar em moeda forte. E compra real, tá ligado? Que é uma da fraca. Nossa, que mano, é, que de eu de não desvaloriza, tá ligado? eu fico não. meio boado assim de mandar essa grana pro Brasil. Então, tá o que eu falo: se for deixar parado na conta, deixa aqui, porque uhum. aqui a inflação é muito menor. Em abril, tipo, em deixar na poupança rende 3,5%. Subiu a taxa Selic, agora tem 3,5%, tem as taxas, tudo. 3% ao ano. A inflação em abril foi 6,5%. Então, <laughs> tipo. Você está perdendo dinheiro. Todo mundo me fala, eu tenho medo de investir. Eu falei, você teria medo de deixar na poupança. Uhum. Você está perdendo dinheiro automático, sem fazer nada. Deixar Investimento, tá você tem chance de ganhar, pelo menos. E é uhum. muita chance. Eu falo, investir o máximo que você vai perder é chegar a zero. Agora, ganhar, você pode ganhar 100, 200, 300, 400, 500%. Não tem limite. Uhum. Então, tipo, se você tiver em dólar aqui e foi deixar na poupança pelo amor de Deus não sei qual câmera tá vendo aqui. pelo <laughs> amor de Deus não deixa né não deixa na poupança não faça isso deixa na tua Deixa poupança. o dinheiro na conta aqui na Austrália inflação hum. menor nas saves ali do Commonwealth mesmo que todo mundo deixa deixa lá agora se você deixar mandar para real e investir esse dinheiro talvez seja um bom negócio mas também tem a valorização tudo e todo mundo pergunta o valor do dólar como vai ficar e é uma coisa que ninguém sabe responder, uhum. não tem como. É coisa mais, mais difícil de prever do que o valor do Bitcoin, por exemplo. Uhum. É prever o dólar, é muitas variáveis, é muito coisa que a gente não tem acesso Muita aos que acontecem. É. Você acredita no dólar 10 reais, mano? Só uma pergunta. Você acredita também? Tá não, não sei cara? se eu vou estar tá vivo, tá ligado? Uhum. Sei Mas... não. Eu, não sei, <laughs> eu não sei, de 4 para 6 foi muito igual, rápido. por tá exemplo, vendo? se tem um impeachment hoje do Bolsonaro no Brasil, Nossa, o dólar faz. já tá 5.30, uns 8, 9 chega, chega fácil. Chega, se tá tem um impeachment vendo? no Brasil. Igual tá tendo a CPI lá para falar das vacinas, tudo, então uhum. não sei. Se acontecer, eu acho que em, é muitas zica do Brasil acontecer duas vezes seguidas. <laughs> atrás é. do cara. Mas se acontece, pode chegar, a gente nunca sabe. Mas é o que eu falo, no curto prazo não tem como a gente saber. Tipo, pode acontecer alguma coisa, o real subiu um pouco mais, como subiu agora com essas coisas tudo, pouco, mas subiu, valorizou, né? Uhum. Então, a gente não sabe. Mas no longo prazo, pensando friamente, qualquer pessoa que você pergunta aí na rua, quem você acha que cresce mais, Austrália ou Brasil? Austrália. Então, uhum. é a resposta: o dólar australiano sempre vai crescer mais rápido que o real. Mas você não acha então que seria melhor para o cara investir só em dólar? Porque mas, aí se ele quiser ir para o Brasil depois, ele tem o... Um, um, sim, mas é por isso sabe? que eu falo. Depende do seu nível de investimento, do como você quer investir. Por exemplo, eu investi nessa ação, que eu ganhei quatro vezes. Qual é a chance de eu deixar o dinheiro em dólar e o meu dólar subir quatro vezes? É, baixo. Entendeu? Uhum. Uhum. Igual, você abre os gráficos de investimento aqui na Austrália. da sono, mano. Dá, <risos> assim, <risos> né? <risos> dá sono. Para certas pessoas é interessante, porque você está investindo em renda variável ali e não está tendo muito risco, uhum. igual eu falo, é renda variável, sempre vai ter risco, mas existe maneira de você diminuir o risco. Uhum. E mas eu gosto, eu sou equilibrado, tipo vai, se pega, por exemplo, mil dólares eu vou botar 250 muito risco, 250 nada risco, 250 deixar ali em caixa para as oportunidades. Vou dividir mais ou menos assim. Uhum. E é o que eu faço. Então, no Brasil, é o dinheiro que eu quero correr muito risco. Se tu fosse montar um portfólio hoje, oh, vamos supor que eu ganhei mil dólares por semana é. e eu vou colocar 500 dólares por semana. E 500 conto eu pago minhas, minhas contas, fico Sim. tranquilo e tudo mais. Onde você colocaria esses 500 dólares por semana? Isso. Você não sabe nada de investimento. É, não sei nada. Vamos supor que eu não sei nada. É o que eu estou ensinando para todo mundo. Aí é o como o Elf Pocket. Para quem está aqui no Bras... na Austrália, baixar. Ensinando para todo mundo aí, de todo o país. Colocaria o meu dinheiro em renda variável ETF, que são, que eu falo, que é muito mais seguro, porque você vai escolher o setor, vai comprar uma bolsa cheia de ações ali de empresas. Então você pode comprar. As 500 maiores dos Estados Unidos, 500 empresas maiores de tecnologia, 500 maiores do setor de saúde, sustentabilidade, que está crescendo muito. Você uhum. pode escolher o setor e aí você vai estar tá muito diversificado. Então, o risco: quanto maior a diversificação, menor o retorno, porque qual a chance de você comprar 100 maiores empresas e as 100 maiores empresas. Não, é, sobrar, né? duplicar, uhum. é muito, mas o retorno vai ser muito menor. Mas para você começar, eu acho que é o melhor caminho, porque todo mundo tem medo tem medo de perder dinheiro, tudo. Se coloca o dinheiro em Bitcoin, 500 dólares em Bitcoin, a chance de, num momento que você comprar, dar uma queda do Bitcoin grande, uhum. é muito alta. Então <laughs> aí as pessoas já iam sacar o prejuízo falar, ó, oh, investir perto, eu perco o dinheiro, ia sair lá na capa da Veja. Investir perde dinheiro, não sei o que lá. Uhum. Eu, nunca, eu não aconselho ninguém a investir. Agora, se você aprende a investir, entende investir, coloca ali numa ETF que a chance de ir subindo pouquinho pouquinho é muito grande, você vem no seu 500 virar 510, 520, 550 e tudo, aquilo vai te animar. Então você vai falar, nossa, tem como ganhar dinheiro, então eu vou estudar para ganhar mais dinheiro que isso. Não quero uhum. 50 dólares, não quero 60. Então vai te incentivar a colocar mais a dinheiro. Colocar mais dinheiro. Enquanto a... você estuda, seu dinheiro vai... Vai rendendo. Vai rendendo. Tudo. E aí te incentiva a estudar. Agora, se você chegar de cara num investimento arriscado... Em das ricas na primeira semana ali, tudo desmoronar igual desmoronou na semana passada, uhum. você nunca mais vai se interessar, você não vai conseguir mais ver negócio de investimento. Vamos falar de investimento, o pessoal vai falar, ó, Esquece, investimento é perca de dinheiro, só, só ganha é, com investimento quem ensina, tá ligado? Ah, é, não, só, só ganha com investimento quem vende curso é, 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 é o que eu falo, quem vende curso de day trade só ganha quem ensina. Se, Exatamente, se, pô. Se soubesse quando a coisa ia subir, ou a ação ia subir ou cair, ele não ia estar aqui, ia estar lá no computador vendendo e comprando, ganhando, eu ia colocar todo o meu dinheiro lá e. Ia é, multiplicar no mesmo dia? E render 900% em três meses, 3 tá ligado? Meses. Oh, day trade não passa de três meses, tá ligado? Tipo, não. o cara tem um rendimento muito grande, muito rápido, tá ligado? Mas aí não passa de três meses, Ou se isso. mata. Principalmente, é, principalmente que os caras se empolgam muito. A pressão é. psicológica deve ser muito, é, muito, é um absurdo. muito não. grande. Muito grande, é necessário. Eu, eu faço terapia e a minha psicóloga Ela tá fazendo porque ela falou que agora no Brasil você vai precisar fazer um teste pra você poder fazer day trade. <laughs> é, sério? é sério, psicológico. Como? E aí ela, tá, ela foi convidada para fazer mestrado na USP agora para desenvolver esse teste do que como as pessoas precisam se, se comportar para poder fazer day trade. Por causa que quanto mais ações fica, as a, investir, fica famoso, Bitcoin, tudo, uhum. mais a taxa de suicídio nesse meio está aumentando. Então, muitas pessoas estão se matando porque, igual, teve um tempo atrás, umas duas semanas atrás, o cara perdeu 200 mil reais. Aí ficou com vergonha de falar para a família que perdeu 200 mil reais e se matou. Caralho. Então, tá ficando... Quanto mais cresce os investimentos, mais cresce pessoas vendendo esse tipo de curso, mas, vezes, isso vai acontecer. Uhum. Então, eles estão tentando achar uma maneira aí de, de cortar isso. Cortar uma vai, pela raiz. Tipo. Vai ser por terapia. E estão trabalhando nisso. Eu concordo é que precisa existir o day trade para existir os os que investem a longo prazo né? é, Exatamente. então tipo <laughs> se não tivesse eles não teriam como a gente comprar no, nos momentos de, Já de, de baixa, baixa. É, exatamente então é. que eu, mano, eu acho muito da hora que o mercado ele tira o dinheiro dos impacientes e dá para os pacientes tá ligado é. isso aí é, é, é base assim então quanto mais você quanto mais imediatista você Sim. é mais dinheiro você vai perder Importa se você investe em ação, criptomoeda ou day trade. É também. o que eu falo, invista tempo em você, invista tempo no seu negócio e deixe seu dinheiro trabalhando lá para você. tipo não, não fica abrindo o home broker o dia inteiro, o site uhum. de investimento para ver a cotação de bitcoin tudo mano imagine quem comprou bitcoin falando em real tava 370 mil reais agora tá Nossa, o mano. cara deve estar tá louco viado é louco, é louco mano. <laughs> não tem como tipo, uh -huh. e provavelmente essa pessoa vendeu tipo com prejuízo e tá uh -huh. falando aí que perdeu dinheiro uh -huh. então se você ficar abrindo a chance de ser se dar mal é muito grande lógico tem hora que você vai acertar mas uh -huh. não vale a pena o desgaste psicológico eu, mano, eu acredito muito no bagulho que você falou pros Mac, mano. Você acredita no Bitcoin a é um milhão de dólares, mano? Eu acredito, tipo, não sei quando vai chegar, porque todo mundo sabe, Bitcoin uma hora vai acabar, você não vai poder São mais minerar o Bitcoin. 21 milhões de unidades, Uma Sim. hora vai acabar e vai ficar escasso. Sim, tipo, então vai ser tipo lei da demanda e procura. Se acharem uma utilidade pro Bitcoin mesmo, eu hum. acredito que vão achar, vai chegar nesse valor, sem dúvidas nenhuma. Agora o duro vai ser se não achar uma utilidade, se não conseguirem usar o Bitcoin como forma de pagamento nas coisas. Uhum. Ou o Bitcoin foi inventado para tirar o poder do governo. Exatamente. Então, caso aconteça alguma coisa nos Estados Unidos, países grandes, países de primeiro mundo, e a gente tenha que usar o Bitcoin, aí passa até, viu, de um milhão. É mesmo? Igual, ou, tipo, na Jamaica, por exemplo. Na Jamaica é um dos países do mundo que mais usa o Bitcoin. É mesmo. Por causa que o governo você começou a ganhar dinheiro. Você tem o seu podcast lá, você começou a ganhar dinheiro. O governo é igual ao filme. O governo invade sua casa para pegar o seu dinheiro. Nossa. E os policiais invadem sua casa para pegar dinheiro é igual ao filme. Então uhum. eles fazem o que? Pega o Bitcoin e vende no mercado P2P lá, tipo ponto. BGV, ponto. Uhum. Então, tipo, eles começaram a usar muito Bitcoin para se defender do governo. Hoje tem pessoas que eram pobres e estão ficando muito ricas na, na Nigéria por causa disso, Faz lá Bitcoin. na África tudo. Por causa do Bitcoin. É o antes da Cardano, que ela vai entrar agora na África, né, mano? É, necessidade. Isso aí por vai isso. dar uma puta de uma valorização no A Cardano é. tá entrando em muito projeto. É, rapaziada, então... se você não tem cardano, você tá perdendo tempo, <laughs> viu, mano? <laughs> mano, sério. Quem, quem tem. Cardano, acho que é que é Ethereum, tipo, é muito atualizável também. Mas tipo, muito de Ethereum tipo, também. É, então, porque ela pode se modificar. Ela tá entrando no mesmo caminho da, da Cardano agora, né? Ela tá deixando de usar só a prova de trabalho pra... Fazer o outro tipo lá igual a Cardano. Então, tipo, é difícil competir com uma que já tá muito grande, igual a Ethereum. Uhum. Mas tem espaço no mercado. O negócio de autenticação, igual o que ela faz, igual a Ethereum, mas está se desenvolvendo muito melhor, uhum. pode, pode melhorar. E a Cardano está explodindo agora porque o Almanus que falou antes do Bitcoin lá, que emite muita poluição na atmosfera tudo mais. Sim. E a Cardano é uma energia limpa, né, é, mano? A o Ethereum tá subindo no... também por causa disso, né, mano? É, porque a Ethereum mudou agora, né? Ethereum uhum. 2.0, Ethereum 2.0. É, aí é ela mudou de parar de utilizar igual o Bitcoin, que é prova de trabalho. Uhum. E aí na mineração hoje o dia. quanto difícil é fazer um Bitcoin? Muito difícil. Muito difícil. Tem que ter eu 300 pocket de Eu não vídeo. entendo porque as pessoas ainda fazem, graças a Deus ainda fazem <laughs> um Bitcoin, mas só foi comprovado que o gasto é muito maior do que a mineração, entendeu? Não, tem entendo, uma farm de Bitcoin hoje, não Não tem. Pensa. É muito, cara. É bizarro o tamanho. Você viu? Você já viu uma da China que é dentro de uma caverna pra manter a temperatura? Uhum. É bizarro, mano. <risos> Caralho, <risos> mano. Não, não vai <laughs> ver, mano. Quantos bilhões mil, não tem ali em placa de vídeo naqueles. processador, processador é gigante. Placa é, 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 man. Mano, não existe, não existe. É impossível. É impossível, mano. Eu, te, de, né? eu te tava vendo um vídeo de. de foi foi foram uns, foram uns caras lá no Rio de Janeiro. Isso faz uns três anos atrás. E era uma máfia, assim, mano. E eles tinham uma mineração de Bitcoin. Mano, é... Era relativamente grande, tá ligado? Mas não era uma Sim. sala enorme, tá ligado? Uma, tinha, bastante, tinha bastante equipamento ali pra, pra eles fazerem a mineração. E eles estavam fazendo aquilo ali pra, fa pra falar, tipo, da, como eles estavam arranjando aquele dinheiro do tráfico, tá ligado? Sim. Tipo, não, não, esse dinheiro nosso aqui é de Bitcoin que a gente minera. Uhum. Então eles tinham, tipo, que uma desculpa, tá ligado? Aí eu ficava olhando aquilo ali, eu falei assim, mano, é sério mano que vocês gastaram com tudo isso, mano? <laughs> pra forjar tudo isso? Pra forjar um negócio e, e tipo. Vocês nem vão ah, tirar a grana disso, mas, tá ligado? Mas tem que ver, igual eu vi também no, no Rio de Janeiro. Foi pego. Não chega a ser uma farm, mas um apartamento assim, grande, bem equipado também, assim. E os traficantes trabalhando com mineração de Bitcoin. Sim. Ou de outras criptomoedas. É que a uhum. mais famosa, então sai na mídia Bitcoin. Bitcoin mas pode uhum. ser Ethereum, pode ser Cardano hoje é mais fácil, Dogecoin, sei lá, uhum. o que, que a pessoa quiser minerar, ela pode minerar. E aí foi. Mas pro traficante. Querendo ou não, vale muito a pena. Ele não paga a conta de energia, porque é gato. <laughs> As placas de vídeo é desviada de caminhão roubado. Então é lucro de 100%. Eles não pagam <laughs> nada, mano. Eles estão ganhando Bitcoin lá, faz uma moeda, 300 e poucos mil. Quantos quilos de maconha eles não têm que vender? <laughs> faz sentido, <laughs> caralho. Então, pretão ficando, os que. Saíram da médios que se dedicaram pagar o preço para estudar sobre mineração. <risos> <aí>. <risos> eu fazendo dinheiro. Eu falo, você pagando o preço, não importa o lado, bem ou você, você vai, vai re reade. conseguir resultado, mano. Uhum. Hoje, numa carteira normal, de uma pessoa que tem um tem investimento igual tipo cem um mil reais. Uhum. Quanto você acha que ela deveria deixar em criptomoeda? Eu falo cem mil reais, eu deixaria no máximo sete por cento ali. ali. Porque é, é, o crescimento é muito grande, né? Do nada você pode colocar 7% ali e você ter 35%. Por cento, 40% da sua carteira meses depois. É. Uhum. Se você compra Bitcoin agora que tá 255 mil reais e volta pro topo histórico dele a 370, você vai praticamente 75% aí. Muito dinheiro. Tá ideia, né? A Cardano em janeiro tava o que? 2 mil reais. Uhum. Hoje tá 22 mil reais, acho que tá, tá variando. A Cardano também era 80 cent, e tá 10 reais, acho, alguma coisa é, tá assim. Acabou de bater 2 dólares. É, até, desses dias. E, mano, eu não eu, acho que quando ela começar a realmente funcionar na África, o projeto estiver rolando, vai bater uns 10 dólares é o... também. Tipo, é que eles estão passando por uma atualização também agora, porque a, a Cardano não está totalmente pronta ainda, né? Eles estão uhum. se desenvolvendo tudo. E é mais ou menos como um cartório que eles vão usar, né? Tipo, você vai lá, autentica o seu documento uhum. e você usa no online. Você não vai precisar mais de um advogado, você não vai precisar mais de uma real estate para te mostrar o apartamento. Não, você vai lá, eu concordo, você concorda, tá feito um. o, Os o contrato e... Você e, compra e, alguma coisa com o é, um quick, tá ligado? Já manda. era. E o diferencial da Cardano para Ethereum é que você pode mudar o contrato depois, se as duas partes concordarem. A Ethereum você não pode mudar o contrato, então uhum. é aquilo para sempre. A Cardano já não, já pode mudar. Então, é diferenças pequenas. Por isso que eu falo, tirando essas três moedas que são as minhas favoritas, o resto é meio que sorte, porque é muito parecido, muda muito a é pouca coisa para cada uma. Uhum. Então, tipo, hoje, sei lá quantas moedas existem, umas três mil, quatro mil moedas. Caralho. muito Muita moeda. Então, a chance de você acertar é uma de coin de novo é muito pequena. Uhum. Não, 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 então eu prefiro investir no que eu conheço, no que eu acredito, no que tem uma utilidade Verdade. ali pra gente, do que só uma pura especulação, porque Dogecoin é a mesma coisa que você ir no cassino ali e botar 100 dólares na roleta. Ou... Se a gente já ver é. esse vídeo daqui uns 5 anos e a Dodge... tá estourada. É, é eu falo, caralho. Mano. eu falo, caralho, Giovanni, é, pô. Fudeu, você é, você é mano. É. Eu falo, eu fico com medo de ficar falando isso, esses bagulho, tipo, no post, postando esses bagulhos, porque eu falei, nossa, imagina que vão me encher o saco de semana que vem bate lá. 10 dólares Dogecoin, eu falo, meu Deus do céu, tanto de dinheiro, mano. A, a minha namorada até fez um stories ontem gravando, Giovanni, eu devo comprar Bit, é, Dogecoin? Eu falei, não, mano, Aí ela fica me enchendo, por favor, deixa o comprar Dogecoin, deixa o comprador Dogecoin. Eu falo, não, não, não. Não vai comprar? Não vai. Mas se ela comprou escondido, eu vou ficar bravo. Mano, mas tem muito disso, nas né? As pessoas estão tentando. não, Elas estão com menos tesão de investir em Bitcoin, com mais tesão de procurar uma gema, tá ligado? Uma é, moeda gema, tipo, a sua premiada a do premiada futuro. Premiada. Né? Não, uhum. não existe isso, não existe. E as, é o que eu falo, as pessoas. Porque o Elon Musk conseguiu, todo mundo conseguiu, as pessoas ficam correndo atrás porque acham que vai ser. Eu não duvido, porque eu só eu gosto do Elon Musk, o cara é surreal, tudo. Uhum. e agora ele agora que ele tá com os desenvolvedores da Dogecoin tá pra melhorar essa moeda. Eu não duvido dele melhorar essa moeda, virar um Bitcoin da vida Sei também. Será, mano? Esse cara é maluco, ele tá mandando gente pra Marte daqui a pouco. Quem, <laughs> ele, não é difícil é. ele fazer uma Dogecoin ficar boa, uhum. não, não é... Porque nada mais é do que, tipo, a Dogecoin você pode mudar ela inteira, entendeu? Você uhum, uhum. pode fazer a moeda que você quiser. Se ele botar uma utilidade ali dentro, ele tirou o Bitcoin. Pra que você que acha que ele tirou o Bitcoin? Ele não sabia que Bitcoin poluía o mundo. Eu acho que ele sabia. É, mano. O cara mais inteligente do mundo não vai saber isso. É. Foi. Uhum. Porque... Vou depois ele lembrou. É, depois eu depois eu, ele lembrou eu, assim Eu não ó. duvido dele aparecer agora nos próximos dias falando que ele vai começar a aceitar o Dogecoin em forma de pagamento. Ele já da falou Tesla. que vai aceitar então. já. Ele, não, ele publicou o bagulho do Dogecoin que ele ia começar a aceitar dentro da Tesla e depois e um dia depois ele fez o post que da dos bitcoins que ele não ia mais é, aceitar acho tá que ele é... cara você é. <laughs> tem dinheiro você tem o poder para controlar o mercado irmão. o mercado tipo... mano um post dele que ele faz com a Tesla é um absurdo mano mexe é, muita coisa é, no mercado é muito é muito dinheiro envolvido ainda essas empresas igual o, o Dodd Dogecoin acho que está em valor de mercado 90 bilhões de dólares americanos uhum. mas a Tesla chegou com um trilhão não, você, você A Tesla muito... não investe na Tesla, você, né? A Tesla <laughs> investe <risos> em Bitcoin, velho. Dogecoin. Sem movimentar. O próprio Bitcoin acho que já tá em um trilhão e meio, bater uhum. um trilhão. Sem movimentar um ativo que tem um trilhão e meio com um tweet, mano. Você tem um que filho ser da muito puta. <laughs> Top, mano. Nossa, bro. E aí eu falo: um cara que faz isso, você acha que ele não ia conseguir dar uma utilidade para essa moeda? Aí consegue. Eu não duvido, mano. Ele oh. calar minha boca. Falando Sim. nisso, quem te inspira, mano? Para investimentos, para crescer, em todos os sentidos da vida. Eu tive bastante inspirações já. Tipo, eu comecei com pessoas muito básicas, assim, igual a Natália Arcuri do YouTube, a do Me Poupe. Uhum. Ela, para mim, é. Tipo, ela me incentivou a começar, só que hoje ela continuou com um conteúdo muito básico. Ela fala ali de. Mas renda, o foco dela é essa. É, é, de renda fixa, tudo. Uhum. Então, me senti. Me deu o pontapé inicial ali. Ela quer mexer quem tá no, na base ainda, né? Na base. Uhum. Ela quer mudar a vida, igual eu falei. Eu acho que não foi ao, vi ao vivo, mas eu falei para vocês que eu tenho o um projeto de pegar as pessoas que têm dívida e mudar a vida delas. Uhum. Ela é basicamente isso também. Ela quer pegar as pessoas pequenas com baixas oportunidades é. ali e mudar a vida dessas pessoas. Tirando que é muito mais fácil você vir dar um curso pra um cara que não sabe nada do que com um cara que sabe bastante coisa, tá Exato. Ligado? O funil fica bem menor, tá ligado? É. E aí eu gosto bastante, que muita gente não gosta, mas eu gosto muito do primo rico. Eu gosto não, também não pelos investimentos, porque ele já parou de falar um pouco de investimento, porque já estava começando a dar B.O. para ele também, acho que pela parte dele falar em um ativo subir demais. Uhum. Assim. Então já os órgãos ali, a Ambina começou a ficar muito em cima dele, porque ele falava de um ativo, o ativo explodia no Brasil. Então ele acho que botou o pé no chão, não fala mais tanto de investimento, ele ensina as pessoas a investir, fala de ações, mas eu gosto muito dele hoje como empreendedor. assim Para mim, ele revolucionou o mercado ali de investimento do, do Brasil. Agora, ele criou a plataforma lá, Finclass, que, que é igual ao Netflix. Então, ele tenta mudar o brasileiro mesmo. Ele hum. tenta mudar tipo, o que a gente assiste, o que é a gente projeto, vê. Né? Tipo, ele passou muito do investimento já e já quer tipo, mudar a vida, o, a qualidade de vida das pessoas, dar conhecimento desde o empreendedorismo. Com coisas básicas, todos os tipos tipo, de investimento. Então, como empreendedor, acho de marketing digital, o cara é um fenômeno do marketing digital. Mano. O cara eu... encheu o Allianz Parque, mano. É, <laughs> nossa, esse cara é foda. Eu, eu trombei ele uma vez, mano. Sério? Nossa, foi o dia mais realizador da minha vida, mano. Nunca vou esquecer. Eu tava lendo o livro dele. Tava... Eu tava indo pra uma palestra com o João Kepler. É... O... o negro não ia, mas era o João Kepler. É, o dono da Rap. E eu acho que o cara do Easy Taxi é nesse dia o também. Dalis Gomes. É, é. Moleque novo, mano. Moleque é. novo, mano. O cliente, o pa... não, <laughs> ele é uma das minhas inspirações. Eu tenho o, o, o livro dele, Nada Easy. É muito bom pra quem gosta de startup. Eu não li Aí ainda. É muito bom. bom. Ele ensina bastante como estar do zero startup. E o cara da RAP também é sensacional. Não. Eu lembro que nesse dia, mano, eu estava, eu falei pro meu pai, pai, eu quero que você entenda pra onde o caminho que eu quero ir, o porquê que eu estou cansado da escola e não quero ir pro cursinho, então eu quero que você vá nessa palestra comigo. Sim. E aí, eu, meu pai tava me esperando lá, eu já estava atrasado porque eu tinha, acho que eu tinha voltado da escola, alguma coisa assim, eu tava tava, tava atrasado, meu anyway. Peguei o busão errado. <laughs> e mano, eu falei, vou parar aqui e eu vou pegar um Uber para ir pro rolê porque não, não não vou chegar a tempo, mano. E aí eu Parei no lugar e eu tava o tempo todo ali no, no busão lendo o livro do, do Thiago Nigro tá ligado? Aí eu falei, mano, preciso muito conhecer esse cara, preciso muito conhecer esse cara. Mano, tava com um desejo muito forte de conhecer ele. Tipo, não... Mano, eu tava apaixonado pelo trampo Sim. do cara. E era o, era o primeiro livro dele lá. o... É, o de um a um sem milhão. Sem cortar o cafezinho. <laughs> Inclusive, meu livro tinha até um. Mano, a gotona de café que eu derrubei sem querer, tá ligado? <laughs> e. Mano, eu tava com o livro na minha mão, descido do busão no lugar errado. Aí eu falei assim, eu vou pegar um Uber ali na frente. Aí eu fui lá na frente, mano, eu não vejo o Thiago Nigo ali, Nossa. mano. Eu com o livro na mão, eu falei... Caralho, Thiago! Thiago, mano, é você? Que... Porra, mano, eu tava lendo seu livro aqui agora, não sei o que, porra, posso tirar uma foto com você? E, mano, ele, ele tirou uma foto comigo, ele abriu meu livro, e tinha uma assinatura de um amigo dele, tá ligado? Uhum. Que a gente foi até no stand-up do amigo uhum, dele, né? Sim. E aí ele falou assim, mano, por que, que tem a assinatura do Bernardo aqui, Bernardo Veloso que é um stand-up lá? Aí eu falei assim, mano, porque eu fui no show do ele, e... E foi, eu conheci ele por causa de você. E eu tinha esse livro na minha frente. Eu falei, mano, assina aqui, Bernardo. E aí ele assinou. Eles falaram até de mim num podcast depois, mano. Nossa, eu falei, mano, o a... cara doido. Me eu, trombou na rua. Eu assisti <laughs> todos os podcasts do primo. Eu acho o primo. Primocast, você o viu primo tudo. Cast. Você ainda assiste, mano? Eu assisto. Tem uns assuntos que é. Que eu gosto muito de ler, então eles comentam bastante sobre livros. Ou história, ou tipo história de empreendedor. Eu me amarro em escutar as histórias dos caras. Tirar uns insights. Tirar uns insights. Eu vi que você repostou no seu Instagram um podcast do Jota com a Down. John, Down Johnson, acho Down, que. Eu é um assim. Eu, ela é do, do curso que eu vim aqui no Olympic Park, que eu falei do Tony Robbins. Uhum. Ele é um coach, o maior coach do mundo. Assim, ele é surreal. E aí, ela participou do. Ele tem um documentário no Netflix, Eu Não Sou Seu Guru. E ela participou desse documentário. Uhum. E, tipo, mano, eu sou difícil de chorar, eu sofri. <laughs> e eu chorei igual criança. Tem no assisti. Netflix ainda? Tem no Netflix ainda. No eu super recomendo. Amigo. Mano, tipo, ele, ele é aqueles coach que destrói a pessoa, sabe? Te faz você sentir um merda para você voltar na realidade, igual a gente tá falando, você tem que ir pra obra se fuder muito. Uhum. Quando você, a água bateu na bunda, você vai sair. Então ele é esse tipo de coach, ele vai tirar tudo que você tem da pessoa. Então no meio da palestra dele, ele sempre fala, tipo, ah, se você já tentou, cometer suicídio, se você pensa em se matar, tipo, levanta. Aí uhum. levantou uma galera. Aí tipo, ela levantou e ela era nova, ela é nova ainda, mas ela tinha tipo, uns 20 anos na época. Aí tipo ele falou não não é possível que tudo vocês tentou se matar já ou pensem em se matar vocês são merda começou a falar umas merdas assim aí um monte de gente sentou e ela continuou de pé ele perguntou você menina desse jeito que você já tentou se matar algum negócio assim falando tipo você é só uma menina porque uhum. você pensou em se matar você supera não sei o que lá aí ela falou você não sabe minha história aí ele contou a história ela contou a história para ele e ele começou a chorar é, depois senhora. vocês assistem lá, mas é basicamente ela. Eu tava vendo esse podcast dela ela, com o JJ. Ela morava num lugar no, nos Estados Unidos que era tipo um. Religioso, assim, um culto religioso que era normal pais estuprarem os filhos e, tipo, se estuprarem entre si desde criança. Então ela viveu, ela nasceu lá e ficou lá até os 18 anos e ninguém tem coragem de sair. Então ela passou por tudo isso e para ela sempre foi normal. E aí ela teve. Coragem de sair, só que ela nunca se superou, né? Então ela foi e procurou ajuda desse coach aí, que eu... o hum. cara é muito bom. Toda vez que ele vem para Austrália eu vou. E... e aí ele ajudou ela, não? Ele chorou para caramba, pegou ela. Até que hoje foda. ele é coach dela, ele pega as pessoas assim. Que tem um trauma muito grande, leva com ele, a equipe dele cuida, tudo. Uhum. E aí ela se tornou coach também hoje, ela fala que superou. E ela tá contando a história dela, o projeto dela de ajudar oh. pessoas que passaram por isso também, ou histórias parecidas, lá nesse que projeto vale. dela. E eu postei o podcast dela. É muito bom. Muito bom. eu Pô, cheguei a né? me inscrever no curso dela também. É sério? Foi da hora, da hora. Mas eu. Ela, ela a tinha cabana, não é? Um é, curso. ela tinha feito umas lives lá também, que era. Acho que foram quatro dias de curso. Eu, eu fiquei todo feliz, eu acordei hoje. Aí eu postei o podcast dela ontem, eu acordei hoje, ela tinha me mandado uma mensagem, Não. tipo, fala, comentando que eu postei. Que da hora. Ah, eu, foda. Eu dou um coraçãozinho lá, <laughs> e eu eu falei, nossa, já parece todo aquele famoso. <risos> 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 <Que> oh, rapaziada, estamos <laughs> curto the end, tá ligado? Estamos fechando mais 40 minutos eu, aí. Eu tenho uma pergunta que é. eu posso fazer. Essa eu pergunta acho que, que você tá pode dentro mano. do meu coração, mano. Pode fazer. Ou oh, eu e o Pedro nós somos pessoas novas e a gente Sim. tem amigos novos, assim como assim como Sim. nós. Tem 21, Pedro tem 20. E eu queria saber, mano, o que que você recomenda para essa galera da nossa idade? Dá um conselho. Para que elas saiam da mesmice e entrem numa numa vida que elas querem, tá ligado? Tipo, de mais sucesso, mais é, êxito. Eu postei isso também no meu story: não tem medo de sonhar, sonhe, sonhe grande, sonha é grande, sonha é pequeno dá o mesmo trabalho, uhum. sonhe é grande". E não só sonhe, escreve seus sonhos. Eu tenho um livro todo dia antes de dormir. Eu escrevo agradecendo as coisas que aconteceram no meu dia. Então hoje eu vou, como pode ter certeza, eu vou agradecer por ter participado aqui do ah, podcast. Já vou escrever no meu agora. Então. <laughs> eu vou agradecer por alguma coisa que aconteceu na minha volta para casa agora, pelo, pelas consultorias que eu fiz. E sempre eu faço um pedido e sempre seu pedido, independente da religião, eu faço pensando em Deus, mas uhum. independente da sua religião, peço para o universo, para o Deus que você acredita, para qualquer coisa. Porque o universo vai te dar de volta. Então, sempre pede coisas grandes. Eu sempre pedi, desde os meus 23 anos ali por aí, que era ganhar um milhão antes do 30. Aí você eu, fez aí um eu falo para minha namorada, até hoje, eu, falo, eu olho para ela e falo, você sabe qual foi o meu maior arrependimento, né? Ela, eu sei, não ter pedido mais, não ter sonhado mais. Uhum. Então, eu falo, de vez ter pedido um milhão, eu devia ter pedido 10 milhões. Mas é nunca, nunca é tarde. Então, hoje eu comecei já a pedir 10 milhões, 100 milhões, eu já vou buscando muito mais que isso. Então sempre escreva seus sonhos, sempre faça pedidos e deixe anotado no papel, não só na imaginação ali. Uhum. Escreva e sonha. Sonhar sempre... é muito bom. Eu fiz isso no Brasil, mano. Eu tinha. Eu era um moleque da escola. Mano, quando você tá na escola, você não trabalha, você Sim. não a não faz nada. E aí eu tinha saído da escola eu tinha escrito para mim. Eu falei assim, mano, eu quero fazer. Eu preciso de 5 reais, eu quero fazer 5 mil reais até o fim do ano. Isso era em 2019. Sim. 2019, não, desculpa. Isso era em 2018. 2018. E aí... Mano, cinco mil reais não é nada, tá ligado? Mas pra um cara que tá numa escola, moleque de 18 anos, pra mim era bastante. Até o fim do ano. Mano, eu fiz em um mês, mano. cinco mil reais. Sempre pede, acontece. Mano, eu, eu... Foi na pior época da minha vida e na época que eu mais ganhei dinheiro, assim, que eu vi muito resultado. Foi na época dos apartamentos, quando chegou o coronavírus. Eu vi eu pegando muito apartamento do coronavírus porque eu pensei que ia passar em 3 meses, tá ligado? Nossa. Aí eu falei, não, 3 meses eu tenho caixa pra aguentar. e fui pegando mais apartamento, fazendo plano, tudo. E de repente eu me pegava escrevendo, tem dia que eu pego assim, escrevo três linhas, tem dia que eu pego e escrevo duas páginas, tem dia... Então a única coisa que eu falo, de cria o hábito de escrever, cria o hábito de fazer exercício, tudo. se você não tá com vontade, engana seu cérebro, fala, vou fazer dez minutos disso, vou ler cinco páginas, quando você for ver, você já tá lá, tá lendo 20, ah, 30, uhum. correndo dez minutos, enfim. Fui lá, aí... Cada dia que eu escrevia, eu abria no dia seguinte, parecia que estava acontecendo aquilo que eu pedia. Estava acontecendo muito rápido. Assim. Eu escrevia num dia, no outro dia já estava me realizando. Eu já tinha que agradecer que estava realizando, já fazia outro pedido. Era um em cima do outro. Assim. Eu falei, mano, esse negócio dá muito resultado. Dá. Uhum. E aí, com o resultado, quando você começa a fazer um negócio que você vê o resultado, você não quer parar, quer nunca, parar mais. nunca mais. Então, uhum. eu tenho muita coisa que eu faço durante o meu dia que, que é fruto dos resultados que eu vejo. Então, eu acordo. Aí eu falo que eu tomo meu shot da alegria, eu tomo meu limão com glutamina, tumerique, <laughs> vinagre, tudo. Eu tomo tudo lá. Eu falo meu shot da alegria. Quando eu tomo aquilo, eu fico mal-humorado. Aí se um dia eu saio correndo e não dá pra tomar aquilo, acaba o meu dia já. Então eu tenho que tomar aquilo. Uhum. Aí mesma coisa, academia, escutar podcast. Eu não consigo ficar parado, eu não consigo ficar quieto. Eu tenho que estar tá fazendo alguma coisa. Então evolução. E sempre procurar evoluir, sempre procurar o autoconhecimento eu quando estou muito estagnado numa coisa eu vou procurar ou acho uma desculpa igual a última tipo minha namorada falou você assim, não consegue ficar quieto eu estava lá eu preciso evoluir como eu vou evoluir Ah, vou evoluir na alimentação vou virar vegetariano peguei Caramba. da noite do dia virei vegetariano não sou vegetariano chato quer é comer carne come carne então nem... <laughs> então mas eu gosto dessas mudanças tipo de estar tá lá e sair da minha zona de conforto fazer alguma coisa que vai me tirar daquela zona de conforto para não ficar parado ali confortável eu tenho muito medo de parar um dia e não conseguir voltar, sabe? Tipo, se acostumar e entrar no ciclo de novo. Uhum. Fala, não quero, eu gosto muito da minha vida para dou muito valor para minha vida, para ficar agora. parado. agora, te dar um gás agora O, o, o né? tempo, cada dia que passa, se você tem é um dia a menos de vida, de vida que você tem, então tipo é um dia a menos para alcançar os seus objetivos, um dia a menos para conhecer aquele lugar que você conhece, quer conhecer, um dia a menos para sua viagem, um dia a menos então as pessoas adiam falando, ah, não vou começar hoje, vou começar amanhã. Mas você perdeu um, até amanhã e um dia menos de vida, então você tá perdendo uhum. dois. Então, tipo, sempre ver esse lado, sempre tentar viver, não ter vergonha, não ter, dar a cara, se dedicar, sonhar, eu amo sonhar. Que foda. Comecei o Instagram no um dia, no outro dia eu fui no cinema com a minha mina comendo pipoca, era refil, no trailer a gente acabou com o primeiro pote de pipoca, eu fui sa sair para comprar um outro pote de pipoca. Eu voltei comendo, assim, olhei para a tela do cinema. Pensei, Nossa, imagina um dia eu dando uma, pat... uma palestra aqui no cinema. Uhum. Foi no primeiro dia que eu tinha aberto Instagram, acho que tinha dois posts. Eu já estava sonhando em dar palestra. Aí eu falei, mano, é muito fácil isso, eu já tenho dinheiro para alugar o cinema. Uhum. É só ter as pessoas. Se eu colocar conteúdo de graça. Vai ter pessoa que vai vir, então eu posso realizar esse sonho, entendeu? Uhum. Não é difícil sonhar, você só tem que ter coragem e não ter medo de falar igual eu tô falando, falar seus sonhos, porque aí você se compromete. Hum, tipo, surreal. se eu falar, ah, eu vou pra academia hoje, mas ficar só entre mim, se você estiver comigo, eu falei, nossa, eu falei que eu vou ter que ir pra academia hoje, eu vou ir, eu vou ter <risos> que. <risos> então, é a mesma coisa, tipo. Próprio Primo Rico, ele fala, o, eu gosto de fazer live, eu gosto de coisa, porque aí eu me comprometo comigo acordar cedo. Uhum. Se eu não tenho esse comprometimento com ninguém, é muito mais fácil de falhar. De fato. Giovanni, muito obrigado. Muito obrigado. <laughs> muito, muito obrigado, obrigado por vocês. essa aula. Não foi um podcast, foi uma aula. <laughs> muito obrigado. <laughs> obrigado a vocês demais. aí pela oportunidade. Caralho. Valeu demais por você é. ter vindo. É, e, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu feedback aqui embaixo. Arroba aqui, ó. Arroba... Giovanni.Casimiro né? é, Arroba Casimira no Instagram muito E é foda. isso rapaziada, apoia o cara lá Porque ele realmente vai passar um conteúdo muito foda Eu tô acompanhando seu Instagram agora <laughs> também uhum. E é isso aí né Pedrão é, Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, segue no Instagram E acho que é isso rapaziada, não tem nada pra falar não. Tá bom por hoje <laughs> quer, quer passar alguma última mensagem? Não, não. obrigado aí, Sonhe Segue lá no Instagram uhum. e manda todas as suas dúvidas aí que você precisar sobre investimento, autoconhecimento, empreendedorismo, que a gente vai te ajudar nós. Amém. <laughs> Amém. Tá é nóis, rapaziada. É nóis, rapaziada. Muito Até muito o próximo obrigado. vídeo. Se inscreve no canal e deixa o like no vídeo. Valeu, falou e fui. Valeu. É Caralho, mano. Muito obrigado.